Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a proposta de reforma administrativa do projeto de lei número 358 de 2023, de autoria do governador do Estado, no que se refere à gestão das políticas públicas de cultura em Minas Gerais. Vai ter, já tem requerimento? Não tem, né? Tem requerimento? Não, tem votar. Terceira parte, primeira fase. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública, que tem como finalidade debater a proposta de reforma administrativa do projeto de lei número 358 de 2023, de autoria do governador do Estado, no que se refere à gestão das políticas públicas de cultura em Minas Gerais. Registro aqui a presença dos membros titulares dessa comissão, nossa vice-presidente, deputada Lohanna, deputada Macaé, eu, deputado professor Cleiton, também aqui a presença ilustre do deputado Carlos Henrique, que é líder da maioria. E também, nesse momento, quero convidar algumas pessoas que foram selecionadas e convidadas previamente para fazerem parte dessa mesa de debate. Só para dizer que um ou dois nós vamos ter que deixar aqui embaixo, mas nós vamos nos revezando durante a fala. Também nós fomos aqui convidados pela TV Assembleia. À medida que cada um for falando, a TV Assembleia vai chamá-los para uma entrevista que ficou acordado aqui. Quero convidar para tomar assento à mesa os seguintes convidados, representando a Secretaria de Cultura de Estado, a Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, melhor dizendo, Igor Arce Gomes, subsecretário. Também Renata Maria Renô dos Santos, diretora-geral da Empresa Mineira de Comunicação, representando Gustavo Mendicino de Oliveira, que é presidente da Empresa Mineira de Comunicação. Convido para tomar assento na mesa Andressa Isa Gonçalves, conselheira estadual de Política Cultural de Minas Gerais, pela cadeira de Museus e Artes Visuais. Guilherme Fiúza Zenha, presidente do Sindicato da Indústria do Audiovisual de Minas Gerais, a SINDAV. Convido também Renato Pinto Venâncio, historiador, professor do curso de Arquivologia da Universidade Federal de Minas Gerais e ex-diretor do Arquivo Público. Registro aqui também convidados para participarem dessa audiência, e nós vamos, como eu disse, nos revezando. Elias Pereira dos Santos, professor da UNBH, mestre e doutorando em comunicação pela Universidade Federal de Minas Gerais. Lina Patrícia Rocha Laredo, vice-presidente do Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Minas Gerais, representando a Alessandra César Melo, que também está presente, que é presidenta do Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Minas Gerais. Presente também, como convidada nessa audiência, Fabiola Ribeiro Farias, professora e pesquisadora da área de livro, leitura e bibliotecas. Gostaria de agradecer a presença de todos, presença aqui dos representantes do governo, a qual nós gostaríamos de ouvir primeiramente acerca dessa mudança proposta, né? Uma mudança de gestão, mudança essa que, no nosso entendimento, impacta diretamente na liberdade de imprensa, impacta diretamente em uma secretaria que, há tanto tempo, tem o gerenciamento e também essa questão da gestão da cultura, acerca de duas entidades que são históricas no que diz respeito à comunicação mineira: a Rede Minas, a Rádio Inconfidência, além de outros setores que serão impactados por essa reforma administrativa. Aos deputados que aqui se encontram, nós tínhamos acordado isso, ouvimos primeiramente o governo, para depois nós tecemos a nossa opinião, ouvimos também os convidados que aqui se fazem presentes. Nós podemos intercalar a fala de um deputado, a fala de um convidado, para a dinâmica dessa audiência. Passo a palavra, então, ao Igor Arce Gomes, subsecretário, representando aqui a Secretaria de Cultura, a Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Igor, muito obrigado pela sua presença. Com a palavra. Obrigado. Está ligado já? Sim. Sim. Bom dia a todos e a todas, senhoras e senhores, deputados, presidente, muito obrigado pela oportunidade. Eu acho que será uma manhã muito produtiva para que possamos discutir tanto a questão da EMC, estamos aqui representados por diretoras e servidoras da EMC, que compreendem muito bem essa transição. Referente à EMC, primeiramente, eu gostaria de falar que nenhuma mudança na sua estrutura interna ela será realizada. E é muito importante eu, como subsecretário de Cultura, reafirmo que a pauta da cultura seja mantida nos equipamentos da EMC, tanto na Rádio Inconfidência quanto na TV da Rede Minas. É muito importante que as pautas culturais sejam mantidas mesmo após a sua transição. Então, se tem uma pessoa ou se tem uma secretaria que defenderá as pautas culturais nos equipamentos de comunicação, será a Secretaria de Cultura. Vocês não tenham a menor dúvida disso. Gostaria de deixar isso registrado, senhor presidente. Quanto ao Arquivo Público Mineiro, que é referente também à sua mudança da superintendência, sua saída da superintendência das bibliotecas, museus e arquivos, de Arquivo Público Mineiro, e indo direto para o gabinete, é apenas uma padronização que já ocorre em outros estados. Então, se a gente for fazer uma pesquisa, como que trabalham os arquivos públicos estaduais do nosso país, vocês verão que eles são ligados diretamente a um gabinete e não a uma superintendência, como aqui no estado de Minas Gerais. Ou seja, essa reforma referente ao Arquivo Público Mineiro é uma padronização nacional, inclusive no Ministério Federal, hoje o MINC, também é ligado diretamente ao arquivo público. Não tem uma superintendência que trata o Arquivo Público Mineiro, como no estado de Minas Gerais. É oportuno dizer também, referente ao Arquivo Público Mineiro, que nenhuma mudança estrutural ocorrerá dentro do Arquivo Público Mineiro. Nós teremos, inclusive, pelo contrário, uma autonomia maior, inclusive uma possibilidade de orçamento direto. E o nome, e aí devo dizer que só foi inserido o nome de assessoria e não de diretoria, porque, via legislação, não é possível colocar um nome de diretoria direto ligado ao gabinete. Mas venho com a notícia de que, inclusive, a retirada do nome de assessoria do Arquivo Público Mineiro, ela pode ser feita. Ela pode ser feita. Então, caso seja de comum acordo, e a gente pode debater isso aqui internamente, eu volto a dizer, a gente pode debater isso aqui internamente, com a retirada do nome assessoria e deixar só o nome Arquivo Público Mineiro ligado ao direto, se esse for o empecilho. E voltando a dizer, repetindo, inclusive no tema dessa audiência, que nenhuma mudança estrutural interna ocorrerá. Pelo contrário, agora com mais recursos, como vocês devem ter visto nos últimos dias, o Arquivo Público Mineiro obteve cerca de R$ 600 mil por meio do Ministério Público, para que possa fazer sua automatização, inclusive na segurança. É um projeto do Ministério Público que se chama Sementes, e o Arquivo Público Mineiro liderou diretamente essa busca de recursos, onde conseguiu angariar R$ 600 mil, e que, inclusive, já fez a primeira parte do seu processo, fez a entrega do recurso, incluindo com câmeras de segurança e monitoramento, e agora partirá para a segunda etapa. O que eu quero dizer com isso, senhores e senhoras, é que, ao contrário do que possamos pensar, o Arquivo Público Mineiro ligado direto ao gabinete terá uma autonomia maior, inclusive orçamentária, para que consiga executar os seus processos. Eu estou à disposição, presidente, desta mesa, colegas, e demais servidores, pessoas, deputadas e deputados, para que possamos esclarecer juntos e entrar em comum acordo no que for melhor para todos nós referente à cultura. Muito obrigado, um bom dia a todos. Bom dia, Igor. Agradeço as considerações. Registro aqui a presença da deputada Beatriz Cerqueira, presidente da Comissão de Educação, também do deputado Gustavo Valadares, líder do governo na Assembleia. Registro também aqui a presença de Flávia... A Flávia já está registrada, né? De Marcos da Costa Garcia, que é vereador da Câmara Municipal de Cataguases. Passo a palavra para Renata Maria Renô dos Santos, diretora-geral da Empresa Mineira de Comunicação, representando aqui o presidente Gustavo Mendicino de Oliveira. Bom dia a todos. Bom dia, os ilustres deputados dessa casa. Eu quero iniciar minha fala dizendo da honra que tenho hoje ao comparecer nessa Casa do Povo pela primeira vez, eu que sou mineira de alma, por conta da minha ancestralidade toda ter brotado, nascido em Minas Gerais. Eu agradeço, portanto, o convite. No tocante à Empresa Mineira de Comunicação, a PL 358 não modifica, como disse bem o subsecretário de Cultura, a lei que criou a Empresa Mineira de Comunicação, a Lei 22.294, de 2016. E, portanto, a sua missão institucional permanecerá inalterada. Isso quer dizer que nós vamos continuar trabalhando em prol da educação e da cultura para o povo mineiro, com políticas públicas definidas, inclusive na Constituição do Estado de Minas Gerais. Me coloco também à disposição dos senhores e dos todos os presentes para quaisquer outras informações que sejam necessárias. Nós agradecemos ao longo dessa audiência. Propõe, então, àqueles que são convidados, os deputados e deputadas, que quaisquer dúvidas que possam dirigir as perguntas aqui aos representantes do governo. Quero, já que foi bastante citado pelo nosso subsecretário Igor, essa questão do Arquivo Público Mineiro, quero convidar, então, o professor Renato Pinto Venâncio, que é historiador, professor do curso de Arquivologia da Universidade Federal de Minas Gerais e ex-diretor do Arquivo Público, para as suas considerações. Com a palavra, professor. Bom dia a todos e a todas. Eu gostaria de iniciar cumprimentando os deputados aqui presentes na pessoa do deputado professor Cleiton. Cumprimentar também aos que compõem essa mesa, na pessoa do subsecretário de Cultura, da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, Igor Arce Gomes, e dizer que, na verdade, eu estou aqui não falando em nome do Arquivo Público Mineiro e nem da Universidade Federal de Minas Gerais, mas sim de um profissional que há cerca de 20 anos acompanha as tentativas de implantação de uma política pública arquivística em Minas Gerais, ou seja, no Estado de Minas Gerais. Eu fiz essa síntese aí, da proposta de síntese. Como toda síntese, ela não é completa, ela procura privilegiar os eixos principais quando a gente aborda a questão do Arquivo Público Mineiro. E, como toda instituição arquivística, ela tem, pelo menos, 3 dimensões que a gente tem que chamar atenção. A primeira dimensão é a dimensão cultural e é a razão de ser nós estamos aqui discutindo o Arquivo Público Mineiro. É a preservação do patrimônio cultural documental de Minas Gerais, o acesso, a promoção do acesso a esse patrimônio, através de uma série de atividades, exposições, debates, publicações, através de pesquisas e visitas presenciais ao Arquivo Público Mineiro, através da internet. Então, essa dimensão cultural está prevista na Constituição Federal Brasileira, né, dos arquivos, preservar o patrimônio cultural documental, e também na Constituição de Minas Gerais há vários artigos prevendo essa responsabilidade que é atribuída ao Arquivo Público Mineiro, certo? Então, essa é uma primeira dimensão a ser sublinhada. A outra dimensão é a dimensão probatória dos arquivos públicos, das instituições arquivísticas. Os acervos das instituições arquivísticas, como do Arquivo Público Mineiro, já que a gente está discutindo essa instituição especificamente, 95% dela, desse acervo, é composto por documentos públicos de instituições que existiram, foram extintas, e de instituições que existem ainda. E os documentos custodiados em uma instituição arquivística, ela nunca perde esse valor de prova, e o arquivo público pode emitir certidão probatória de qualquer documento que custodia. Olha a importância, então, cidadã dessa instituição, né? A importância para o cidadão, essa instituição, porque não só o acesso aos direitos efetivos existentes atualmente, como também direitos potenciais. Basta essa casa aprovar, por exemplo, uma política de reparação de direitos ou de compensação, muitos documentos que hoje são usados para pesquisa passam a ser para usufruir, comprovar o acesso a direitos. Então, eu vou citar um exemplo, é a questão do Arquivo Público Mineiro custodiar documentação de instituições que lidaram com a questão fundiária. Então, o Arquivo Público Mineiro pode emitir certidão probatória da questão de terras, e isso ajuda na delimitação de propriedades privadas, propriedades fundiárias privadas, mas também em propriedades coletivas. Os arquivos públicos são fundamentais na reparação dos direitos dos povos originários, dos povos quilombolas, porque ele custodia documentos que têm valor de prova e que pode auxiliar a regularização fundiária desses territórios. Então, essa é uma dimensão também a ser chamada a atenção. A terceira dimensão é o seguinte: a Constituição Federal Brasileira, no seu artigo 216, previu que a administração pública implementar a gestão de documentos. Então, é função da administração pública, né? A Lei de Arquivos, a Lei Federal de Arquivos, 8.159, atribuiu isso às instituições arquivísticas, né, nos vários níveis, federal, estadual e municipal. Então, isso é revalidado pela legislação de Minas Gerais a partir de 1994, a legislação prevendo que a instituição arquivística estadual, o Arquivo Público Mineiro, é responsável pela gestão de documentos do Poder Executivo Estadual. Isso tudo, eu falei, essa primeira apresentação é para frisar a natureza híbrida das instituições arquivísticas. Elas são culturais, mas elas também são chaves na administração, no planejamento, na eficácia da administração pública e do acesso à informação pública também, na promoção da transparência pública. Então, é preciso pensar os arquivos públicos como instituições híbridas, isso é fundamental. Isso está previsto em lei, não estou inventando nada aqui, é simplesmente cumprir a lei. Então, nesse sentido, eu queria chamar a atenção dessa reforma, ela deveria complementar aspectos que são centrais nessa política arquivística a ser construída no nível estadual. Primeiro, é o seguinte: o Arquivo Público Mineiro não expande a área de guarda desde 1975. 1975! Tem 50 anos sem expansão da área de guarda de depósito. Então, quando houve a transferência da administração das secretarias estaduais para a cidade administrativa, foi transferida uma massa documental que é 30 vezes maior do que a massa custodiada no Arquivo Público Mineiro para uma empresa. Isso dificulta ou impede o exercício do acesso à informação pelo cidadão, isso nos compromete a lei de acesso à informação, porque nessa documentação nós temos aí documentação intermediária, que ainda não foi avaliada, mas também documentação de guarda permanente, desobedecendo, inclusive, preceitos constitucionais da Constituição Federal Brasileira e também da Constituição Estadual, que prevê a proteção dessa documentação histórica de Minas Gerais. Então, isso é fundamental, né? A outra dimensão fundamental é o seguinte: nós precisamos prever políticas de preservação digital sob a pena das gerações futuras não nos perdoarem pelo descaso, pela destruição dos registros da memória do tempo presente. Não basta fazer um decreto. Existe um decreto, o decreto 48.165, de 2021, né, prevendo essa preservação, mas uma política pública não é só um decreto. São metas, programas a ser desenvolvidos, projetos, infraestrutura, pessoal. Então, um arquivo público é uma instituição-chave no funcionamento do Estado, na promoção da transparência pública, do acesso do cidadão aos direitos. Então, eu acho que é fundamental chamar para essa dimensão sistêmica da atuação dos arquivos públicos, e aí o Arquivo Público Mineiro. E, nesse sentido, o que eu defendo aqui é que o Arquivo Público Mineiro, primeiro, nessa reforma, inclua a questão, né, não só dessa dimensão de arquivo permanente, ou seja, arquivo histórico, mas também incluir arquivo intermediário, se tornando responsável por essa imensa massa documental que hoje se encontra na guarda de uma empresa, né, e também pensar essa instituição ou como autarquia, ou como órgão autônomo, como consta nesse projeto de lei no artigo 43. Né? Em relação à questão da assessoria, é preciso chamar a atenção o seguinte: a assessoria diz respeito mais à atividade e meio. Quando se lê o artigo 13 do projeto de lei, tem uma estrutura básica ali da Secretaria de Estado, e tem lá na assessoria, por exemplo, estratégica. Quando se vai ver, ou de comunicação, ou jurídica, quando se vai ver essas assessorias, é mais para a organização da próprio funcionamento da secretaria. Não estou dizendo com isso que a situação atual de diretoria, né, de uma superintendência de equipamentos culturais é a melhor, situação é péssima também, esse vínculo. Então, é preciso dar, né, uma estrutura que a instituição merece para atender, né, as necessidades do cidadão e para a promoção da transparência, né? Se for para manter como assessoria, o nobre subsecretário, eu acho que deveria ser na Secretaria de Governo, né, na SEGOV, que tem uma ação sistêmica na administração pública. Eu acho que isso aí seria muito bem-vindo. Não falo em nome do arquivo, mas falo em nome de uma pessoa que acompanha as políticas arquivísticas, ou as tentativas de implementação das políticas arquivísticas de Minas Gerais há 20 anos. Muito obrigado. Obrigado, professor. Primeiro, pela aula do que representa a questão de uma política pública ligada a um arquivo. Eu, particularmente, sou um ficcionado e apaixonado pelo arquivo público, que eu tive a honra de beber muitas vezes do mesmo, principalmente no primeiro mestrado, que o arquivo público foi fundamental para a construção da dissertação. Então, frequentei aquele espaço muitas vezes. Em relação à questão do arquivo público, o subsecretário nos trouxe uma notícia que flexibiliza um pouco essa questão da mudança da lei. E esse é o objetivo, inclusive, dessa audiência, deputados e deputadas, para que a gente possa até contribuir com as nossas emendas e com aquilo que for melhor para a preservação de um aspecto de algo tão caro para a nossa política de conservação do patrimônio material e da memória de Minas Gerais. Por favor. Muito obrigado, presidente. Eu até cheguei a falar isso na minha primeira fala, mas eu acho que fui muito superficial na informação. Primeiro, eu falar com o professor que as políticas públicas, viu, professor, eu concordo com tudo que o senhor disse, inclusive sabendo a importância do Arquivo Público Mineiro, é que nós estamos trabalhando para a sua segurança e monitoramento, que até com tantos desses anos de existência do Arquivo Público Mineiro, ficou até ano passado sem uma câmera de vigilância, sem monitoramento, inclusive sem preservação, que, inclusive, a parte de automação e upload desses documentos já está sendo também trabalhada. É uma das próximas políticas que nós estamos fazendo dentro do Arquivo Público Mineiro. E, referente ao tema dessa audiência, que é a reforma administrativa, conforme eu disse na primeira fala, repetindo, nós estamos aqui à disposição para que entramos em um consenso. Se for de comum acordo que nós tiramos a palavra assessoria, a própria CEPLAG e o próprio CEGOV já informou que isso é possível, que a gente consegue fazer a remoção da palavra assessoria e que viram uma instituição autônoma, porém ligada diretamente ao gabinete da Secretaria de Cultura e Turismo. Então, isso é possível ser feito, já trouxe essa informação, e se isso for o consenso, a gente segue assim, sem nenhum problema, tá bom? Peço à nossa consultoria que faça, então, um requerimento nesse sentido, assinado aí, convido todos os deputados que queiram assinar conosco, para que essa mudança seja feita e que a gente não perca uma nomenclatura que dá uma maior autonomia no nosso entendimento ao Arquivo Público Mineiro. Eu vou focar primeiramente nessa questão aqui da audiência, no que impacta diretamente bibliotecas, museu e arquivo público, para que depois a gente passe para a questão que envolve diretamente a EMC. Pode ser? Claro. Sim. Claro. Portanto, nessa sequência lógica, quero convidar para suas considerações Andressa Isa Gonçalves, que é conselheira estadual de Política Cultural de Minas Gerais, pela cadeira de Museus e Artes Visuais. Bom dia a todos da mesa, a todas da mesa. Fico feliz em poder participar dessa audiência pública. Eu estou como conselheira estadual de Política Cultural pela cadeira de Museus e Artes Visuais desde 2021. E, como conselheira, a gente também não trata só das nossas cadeiras, né? Quando a gente entra para o Conselho Estadual de Política Cultural, a gente decide políticas públicas para todo o setor de cultura. Então, aqui eu estou representando todo o Conselho Estadual de Política Cultural. E, desde quando esse conselho assumiu, a gente vem pautando várias problemáticas, né, que a gente encontra dentro do governo, dentro das políticas, da construção das políticas públicas. Então, hoje, eu posso, às vezes, um pouquinho me alongar aqui, porque eu também não estou aqui só pela cadeira de museus, eu estou aqui também representando o setor do audiovisual, e eu tenho algumas questões para falar aqui e poder me explicar. Desde quando a gente entrou no Conselho, a gente ainda não tem o decreto de publicação do Conselho, do regimento interno. Então, é como assim, a gente está sem um respaldo jurídico disso tudo. Na primeira reunião, em 2021, em julho de 2021, a gente votou, regulamentou esse decreto, mas, até hoje, a gente não teve ainda a aprovação do governador, né, nesse decreto. Então, a gente pede aqui, aonde que está o decreto, aonde está a publicação do decreto que garante que o Conselho, os conselheiros façam essas políticas públicas acontecerem, né? A última informação que a gente tem é que ele está na consultoria técnica legislativa há mais de 6 meses, e a gente precisa que esse decreto ele seja publicado, até para que os conselheiros possam fazer e exercer assim as suas atividades, já que fomos escolhidos pela sociedade civil como representantes para dialogar e pactuar as demandas dos vários setores da cultura e, assim, conseguir construir realmente políticas públicas, né? Passando por isso, vendo essa PL, né, a 358, principalmente para o setor de cultura, o que a gente vem batendo há muito tempo no Conselho, falta equipe na Secretaria de Cultura e Turismo para dar conta do serviço. A gente não consegue caminhar nas elaborações das instruções normativas, dos decretos, das leis, da destinação do fundo, porque falta gente, falta equipe, falta pessoas. E, quando a gente vê essa proposta de lei, a gente fica mais preocupada ainda. Por quê? Se algumas das setores de arquivo público, biblioteca, está indo para onde? Quando a gente pede, a gente precisa de mais gente, a gente precisa de mais pessoas técnicas, a gente precisa de equipe para que as políticas públicas aconteçam, para que as ações aconteçam. E, quando a gente não entende para onde que está indo, por que que está saindo, mesmo que se garanta que a equipe vai continuar, mas cadê o plano? Qual que é a sustentabilidade desses setores? Como que vocês vão garantir que o arquivo público vai melhorar? Da onde que vai vir o orçamento? Como você vai garantir que, passando esses equipamentos dos museus, né, o Museu Mineiro, o Centro de Arte Popular, quais são esses equipamentos dos museus do Estado vão conseguir garantir a sustentabilidade se a Secult está repassando eles para outro setor, para qual que é importante, como que isso vai acontecer? E o que me deixa mais preocupada, que eu falo como conselheira, é que eu fiquei sabendo, e o Conselho ficou sabendo disso, dessas mudanças, dessa PL, quinta-feira passada, quando eu recebi convite para estar nessa audiência. A gente tem reuniões no Conselho toda semana da sociedade civil. A gente tem reuniões do Conselho, reuniões virtuais, a cada 2 meses, ou presenciais a cada 4 meses. Nós estamos há mais de 6 meses voltando às prioridades setoriais, para compor um documento que vai ser a revisão do Plano Estadual de Cultura. E a gente não estava sabendo disso. Então, como conselheiro, eu, como pessoa que fui eleita para representar a sociedade civil da área de museus, da área de artes visuais, eu não tenho acesso a essas informações. A gente não foi chamada para discutir sobre essa PL antes, para que a gente criasse comissões temáticas, câmaras temáticas, grupos de trabalho, para que a gente dialogasse com a Secult quais os caminhos possíveis que seja melhor para a sociedade civil, para os funcionários desses equipamentos públicos, porque a gente quer garantir a permanência deles. Como é que a gente garante essa permanência? A gente precisa dialogar. Então, assim, eu espero que essa audiência pública ela funcione para isso, para o diálogo, porque a gente não quer que ela seja só uma justificativa do que vai acontecer. A gente quer abrir um diálogo e construirmos juntos o que vai acontecer, ouvindo as partes envolvidas. A gente precisa disso. Falando sobre isso, eu estou com uma carta aqui das conselheiras de artes visuais, Ariane Ribeiro e Mariana Moll, que não puderam estar presentes, em que eu gostaria de ler. Eu posso ler agora? À vontade. O CONSEC, Conselho Estadual de Política Cultural de Minas Gerais, membros da sociedade civil, sendo um órgão auxiliar do governo na formulação e implementação de políticas públicas para a cultura, as conselheiras do audiovisual e novas mídias do CONSEC MG, Ariane Ribeiro e Mariana Moll, vêm, por meio dessa carta, dizer da preocupação existente no setor quanto à proposta de mudança da vinculação da EMC, conforme proposta da reforma administrativa, projeto de lei número 358 de 2023, de autoria do governador do Estado, no que se refere à gestão das políticas públicas de cultura em Minas Gerais. Tal mudança nos preocupa pela própria missão da EMC, pela mudança de seu foco, que é a produção de conteúdos e políticas para o audiovisual, exatamente um dos setores mais potentes da economia criativa de todo o mundo. Além disso, dezenas de ações da Lei 22.627/2017 do Plano Estadual Decenal de Cultura dependem diretamente da ação e da articulação da EMC. Rede Minas de Televisão e Rádio Inconfidência são patrimônios... Ponto. Rede Minas de Televisão e Rádio Inconfidência são patrimônio cultural de Minas, assim como os concursados que nela atuam. Neste momento que o sinal digital da Rede Minas chega a todos os municípios do Estado, será necessário todo o suporte para potencializar a produção de conteúdo regionalizado, prejudicando diretamente os municípios do Estado. É isso que querem permitir, deputados? É isso que o governo propõe? Outro ponto que colocamos é como se daria a continuação das ações da Diretoria de Desenvolvimento e Promoção de Audiovisual da EMC, uma vez instituída e como uma atuação no segmento do audiovisual, em parceria com as políticas públicas desenvolvidas pela Secult. Outro ponto extremamente delicado é como ficaria essa diretoria nas ações e atividades relacionadas às futuras implementações da Lei Paulo Gustavo e Lei Aldir Blanc II, através da qual o Estado de Minas receberá repasse na ordem de R$ 200 milhões por ano. Por fim, elencamos também os seguintes pontos como passíveis de atuação deste legislativo. 1. Qual a composição e forma de escolha dos vários conselhos da EMC, curador, fiscal e administrativo, já que, uma vez, a reforma não menciona a efetivação do Conselho Estadual de Comunicação, criado desde 1992? Como garantir a comunicação pública da EMC? 3. Como garantir uma curadoria dos conteúdos que seja cultural? 4. A SECOM irá participar da operacionalização da Lei Paulo Gustavo? 5. Qual a razão de mudança do vínculo? 6. Eu ainda falo, como garantir o emprego dos 127? Se eu acho que são esses mesmo, deixa eu conferir. Como garantir que os 127 servidores da EMC não sejam prejudicados ou demitidos? Essa é uma das questões que a gente trouxe para a discussão aqui sobre a EMC, sobre a diretoria de museus. Eu fico preocupada porque a gente também queria saber quais os planos, como que isso vai acontecer, como essas mudanças desses equipamentos vão ocorrer, como garantir que esses servidores continuem, como garantir a contratação de equipe técnica, porque as pessoas que estão dentro dessa diretoria de museus, dentro desses equipamentos, se desdobram e muito para conseguir fazer o mínimo, o mínimo. O ano passado, o Museu Mineiro ficou uns 3, 4 meses com tapume na porta, porque quebrou o vidro e não tinha como garantir, como consertar. Nós tivemos problemas com ar-condicionado nesses equipamentos. Como você garante a reserva técnica? Então, tudo isso é muito importante para a gente discutir. Fico feliz, assim, essa é a primeira audiência em que eu participo. São muitos os questionamentos. A nossa preocupação é muito grande com o setor. E eu vejo que a gente precisa falar sobre isso, a gente precisa dialogar sobre isso. Fico feliz de ter aberto esse espaço, mas eu espero que ele seja um espaço de diálogo, de construção, e não só um espaço de justificativa do governo federal, do governo estadual, desculpa, sobre o que ele está fazendo. A gente quer ser informado antes, a gente quer participar do processo. Foi para isso que o Conselho a gente ouve as demandas do interior, e a gente leva ao governo e discute, dialoga, e entra em acordo e soluciona. Mas, da forma que está acontecendo, a gente não está tendo tempo, não está conseguindo propor ações e políticas públicas, realmente, porque a escuta ainda está prejudicada. No mais, é isso, são vários questionamentos. Há uma questão também que eu vejo, que eu queria trazer, que são dados que a Secult precisa levantar, que, em 2013, a Secretaria de Cultura ela tinha 360 pessoas, funcionários atuando. Hoje, são 269 São 100 pessoas a menos para dar conta de muito mais trabalho. Vai ter muito mais, vão ter muitos editais. Eu gostaria de saber como que está a diretoria de prestação de contas. São milhares de projetos que estão parados na prestação de conta. Quem que é o diretor de prestação de contas hoje? Como que a gente garante? Quem que é o setor de readequação? A gente ouve tantos problemas nos projetos, nas readequações, a demora, e os agentes culturais ficando. São recursos que estão se esvaindo, são editais que são formulados e os proponentes não conseguem receber. Então, são várias as questões que envolvem, e eu espero que a gente realmente agora comece a dialogar para encontrar soluções. É isso. Muito obrigado, Andressa. As suas perguntas, os seus questionamentos são extremamente relevantes. Pode aplaudir. Muitas das suas inquietações são as nossas aqui nessa comissão, então posso te garantir que esse será um espaço de escuta enquanto nós estivermos aqui, mas não só de escuta, mas um espaço propositivo e de garantia daquilo que nós entendemos como uma política pública correta, igualitária, equânime, que envolva toda a nossa cultura tão rica. Eu só vou pedir um favor agora, que você troque de lugar com o professor Elias, pode ser? Claro. Até porque vão te chamar para entrevista também na TV Assembleia. Professor Elias, nosso convidado, queira tomar assento à mesa, ele já nos foi informado dos seus outros compromissos. Professor Elias Pereira dos Santos, que é professor da UNBH, é mestre e também doutorando em comunicação pela Universidade Federal de Minas Gerais. Qual a palavra, professor? Tá bom, muito obrigado, viu, deputado? Bom, gente, antes de tudo, eu queria dizer que é um prazer, né, estar aqui presente nessa casa que é tão importante para todos nós de Minas Gerais. Acho que a gente viu isso como é importante, não é? O poder legislativo, principalmente no momento mais difícil que a gente teve durante a pandemia, não é? E a gente precisa dialogar, e a gente precisa conversar. Então, queria agradecer muito, deputado, parabenizá-lo, né, por essa iniciativa, e as deputadas que estão aqui também, muito bacana, não é? Poder rever, não é? Pessoas que eu admiro muito. Também pessoas presentes aqui, são pessoas que nós trabalhamos juntos durante muito tempo, e continuamos a trabalhar, com certeza continuaremos. Eu queria aproveitar a minha fala aqui, que, na verdade, é um pouco... Não sei muito o que eu posso contribuir, porque não conheço o projeto a fundo, mas, quando fui convidado, eu fui convidado muito dentro da ideia de falar um pouco da minha experiência e da minha relação com a Rádio Inconfidência e com a TV Minas. E aí eu preciso dizer que a minha relação com essas duas emissoras, ela é anterior ao meu cargo de diretor artístico, ao meu cargo de presidente da MC e também de superintendente da MC. Por que que eu preciso dizer isso e espero que vocês compreendam esse motivo. Porque eu preciso dar uma contextualizada nessa situação. A Inconfidência foi o lugar onde eu primeiro trabalhei, logo depois de ter me formado. Isso em 1995, ou seja, já tem muito tempo, né, gente? Lá no século passado. E eu entrei na Rádio Inconfidência totalmente de uma forma... inusitada, não é? Existia um espaço na madrugada, de meia-noite às 4 da manhã, eu estava começando meu trabalho como locutor e fui fazer esse espaço de segunda a sexta na Rádio Inconfidência AM, sem nenhum tipo de contrato, não é? Tentando vender os comerciais para tentar 20% ficar comigo e com meus colegas e 80% com a rádio. Acabou que nunca vendemos um comercial, a verdade é essa, não é? E isso é importante, não há demérito nisso. A Rádio Inconfidência não tem essa característica, não está no DNA dela, isso é muito importante. Então, às vezes as pessoas se iludem com isso, não é? Por quê? Porque a Rádio Inconfidência é um canal comercial, ela não é um canal educativo, ela é uma rádio pública que ocupa um canal comercial. Então, é preciso ter muito cuidado, né, com a Rádio Inconfidência, porque facilmente ela cai no mercado, né? E se ela cair no mercado, nós não vamos ter uma rádio que vai continuar fazendo o seu trabalho com a música popular brasileira e no AM com entretenimento e informação. Basta a gente dar uma conferida no dial, para vocês verem quantas emissoras de rádio em Belo Horizonte tocam exclusivamente a música popular brasileira. Nenhuma. E se a gente ampliar para Minas, para o Brasil e por aí vai. Então, isso é preciso a gente ter esse cuidado, apesar de ser um canal comercial. Então, há uma tentação muito grande ali, algo diferente da Rede Minas, a gente precisa entender isso. Eu fui coordenador da Rádio FMG Educativa. A Rádio FMG Educativa é um canal educativo de rádio. A Rede Minas é um canal educativo de televisão. Ela não pode ter comercial. Não é? O tempo inteiro se tenta pensar numa possibilidade, a TV Cultura já fez várias ações com relação a isso, mas acaba na justiça, então a gente tem que ter muito cuidado, tá? Porque a TV Minas ela é um canal exclusivamente educativo. E eu falo isso porque eu trabalhei em vários governos. Trabalhei em 95 com o Eduardo Zeredo, depois eu trabalhei com o Itamar Franco, depois eu saí, fui para o UFMG, por isso eu até indiquei o Zé Eduardo Gonçalves, Zé Du, que trabalhou na Rádio Confidência e na TV Minas durante o governo Aécio e governo Anastasia, inclusive me convidou para ser diretor artístico, na época eu não pude, obrigado, não foi possível. E depois, com o governo Pimentel, voltei para a rádio, e quando o governo Zema assumiu, eu fiquei durante um ano a convite do secretário de Cultura para fazer um processo de transição e ajudar que a gente continuasse o projeto da EMC, porque era, a princípio, a única possibilidade para a gente continuar com a rádio e a TV. E aí eu conversei com o Zé Du, ele não pôde estar aqui, e a gente trocou algumas ideias de algumas coisas importantes, que aí eu vou voltar, né, já tentando ser um pouco mais sucinto. A gente precisa aprender, mais do que nunca, a estudar a nossa história, gente. E a história nossa, como pessoas, né? Existe até um museu da pessoa atualmente, a gente precisa saber disso. Eu sou professor universitário, o meu grande desafio com os calouros é que eles façam uma autoavaliação deles mesmos, sabe? Quem eu sou, quais meus pontos fortes, quais meus pontos mais complicados, e por aí vai. A gente não se conhece, tá? E as instituições também têm uma história. E aí, eu acho que é muito importante, qualquer projeto que for trabalhar com a mudança, seja da Rádio Confidência, da TV Minas, do arquivo, não é? Existe uma história ali, existe um DNA. E, num primeiro momento, desde que foram criados, aí eu começo pela Rádio Confidência Ondas Curtas, lá nos anos 30, ela não é uma rádio de informação, ela não foi criada para isso. Ela não é uma rádio jornalismo, mesmo porque, na época, você não tinha um rádio jornalismo tão intenso como a gente teve durante a história do rádio. Ela é uma emissora que vai trabalhar, basicamente, com dois gêneros radiofônicos que fizeram muito sucesso e faziam muito sucesso, que eram os programas de auditório e as radionovelas. Tá? A Rádio Confidência depois retransmite o Repórter Esso, que já vinha pronto o texto para ser locutado no ar. Então, o DNA da Rádio Confidência está muito ligado, né, da Rádio Confidência AM e Ondas Curtas, ao entretenimento. Mesmo A Hora do Fazendeiro, que é o programa mais antigo de todos, que traz informação, ele é uma mistura de informação com entretenimento. Tá? Depois, nos anos 70, a Rádio Confidência FM é criada. No final dos anos 70, no momento em que a música internacional chegava com muita força no Brasil, no mundo inteiro, no momento em que o sistema FM era criado, e o sistema FM trabalhava com pouco papo, muita música. Essa era uma vinheta muito comum, né? A Luísa está ali, deve lembrar, todas as rádios tinham essa vinheta, isso era um saco, todas as rádios falavam isso, pouco papo, muita música. A Rádio Confidência FM é criada nesse momento, em que você tinha, né, Dancing Days, você tinha embalos de sábado à noite, tudo isso, música internacional invadindo as FMs do Brasil, ok, sem preconceito nenhum com relação a isso, mas ela é criada dentro de um DNA de valorizar a música brasileira da época e valorizar a música que fazia sucesso na época. Vamos lembrar que nós estamos na virada, no final, né, da ditadura, então a MPB era a música que fazia a cabeça dos jovens, porque o FM era um sistema de rádio criado para jovens. Os velhos ficavam no AM, olha o etarismo aí desde sempre na nossa sociedade. E aí a Rádio Confidência vai conseguir fazer um sucesso com jovens não tocando música internacional. Não é? Na minha casa, meus irmãos mais velhos, né, eu conheci a Rádio Confidência devido aos meus irmãos mais velhos, que eram universitários na época, e ouviam a Rádio Confidência. Né? Chico Buarque, Caetano, Gil, isso era música de protesto. Né? E aí a Rádio Confidência FM, brasileiríssima, cria esse seu DNA. Em algum momento, no governo Milton Cardoso, há uma mudança para popularíssima, ela acaba tocando samba e pagode, devido a problemas de cobertura jornalística de uma eleição mal feita pela Inconfidência. Não está no DNA dela, é difícil dizer isso, mas a gente precisa, eu tenho que ser objetivo aqui e tenho que ir direto ao ponto, né? Então, muito cuidado com isso. Não está no DNA dela, né, a participação do jornalismo. A participação intensa no jornalismo. Temos uma equipe de jornalismo que é importante, que é batalhadora, mas é pequena e não está no DNA dela um tipo de cobertura jornalística que muitas vezes pode prejudicá-la, inclusive como uma rádio pública. E a TV Minas, ela é criada aí já num processo de redemocratização do Brasil, que é muito importante isso, e é uma TV que é criada principalmente com a parte cultural muito forte. Talvez precisamos rever, né, a questão cultural da TV Minas, talvez entrar um pouco mais para o interior, a cultura mineira ela é muito diversificada, precisamos fazer isso, não adianta apenas retransmitir de Belo Horizonte para o interior, né? Muito importante o que a Secretaria de Cultura conseguiu, que é o quê? Um investimento do governo para equipamentos, né, para transmissores da TV Minas, isso é importante, mas não se faz uma emissora somente com a equipe técnica ou com equipamento técnico, se faz com pessoas, com ideias, e aí... Infelizmente, durante esse período que eu trabalhei, durante 8 anos como locutor e depois, né, no cargo de diretoria, sempre houve essa tensão de se voltar para a Secretaria de Comunicação, em alguns momentos foi para a Secretaria de Comunicação. E eu preciso ser sincero com vocês, né? Não foi uma experiência boa. A Rádio Inconfidência ficou muito abandonada pela cultura e ela se perdeu nesse caminho. Então, eu acho que nada contra uma Secretaria de Comunicação, que, inclusive, tem o seu papel, que é muito mais governo do que Estado. Eu sou uma pessoa da comunicação, trabalho com a comunicação, estudo a comunicação, dou aula, sei que a comunicação tem uma participação muito importante junto à política, não é? Hoje, com as redes sociais, inclusive, muito intensa, né? E entendo, e pela minha experiência, que as secretarias, né, de comunicação são ligadas diretamente ao governador, seja qual for, e tem um trabalho de governo. A Rádio Inconfidência e a TV Minas são entidades de Estado. A tentativa da EMC, de criar a EMC, com todos os problemas que a gente teve, né, é uma tentativa de manter uma certa autonomia, né? Por quê? Porque a Empresa Mineira de Comunicação é uma empresa, ela não é uma secretaria. E isso dá uma autonomia a ela que muitas vezes incomoda e que é difícil de entender. Mas é preciso que a gente entenda e assuma isso, não é? Então, né, já caminhando um pouco para o finalmente, assim, acho que o que eu tenho a contribuir é isso. Muito cuidado, não é? O que é política de governo, o que é política de Estado, tá? Política de governo, gente, é legítima também, mas ela tem o seu lugar, tá? É um outro lugar. E o momento que vivemos no nosso país, a gente sabe que a cultura nos ajudou muito a sair do sofrimento mental que nós tivemos durante a pandemia, e nós estamos vendo a reconstrução de um Ministério da Cultura. Então, para mim, não é o momento de se fazer essa virada. Para mim, com todos os problemas que a gente tem ainda na cultura, com toda a falta de recurso, essa mudança pode ser muito complicada. Então, é preciso se discutir, e esse aqui é o lugar da discussão. Finalizando, um último ponto que foi muito bem colocado pela conselheira, é preciso ficar atento ao seguinte: se vamos fazer essa mudança, né, para uma secretaria de governo, né, porque é uma secretaria da comunicação, com certeza vai ser cobrado mais informação do governo no ar, tanto na TV quanto na rádio, tá? E, para isso, a informação não chega de qualquer jeito. É preciso jornalistas, é preciso equipe. Não é? E a Rádio Inconfidência e a TV Minas precisam de um novo concurso. Na verdade, não são elas que precisam, é a EMC. A EMC precisa de um concurso. Claro que essa é uma etapa difícil, eu compreendo a situação, né, das pessoas que estão na Secretaria de Cultura, mas se a gente não começar a briga agora, não vai ser lá na frente. É um outro governo, pode tirar frutos disso e pode ser, e a sociedade vai se beneficiar. A briga começa agora, entre aspas. Quando o governador Pimentel assumiu, já estava a Filarmônica já estava naquele espaço onde hoje está a MC, e existia já um processo de compra de equipamentos para a TV Minas e para a Rádio Inconfidência. Quando eu, né, me tornei diretor artístico, não interrompi em momento nenhum isso. Inclusive, pelo contrário, tive que lutar para que continuasse o processo de compra que foi aberto lá atrás. Quando se pensou naquele espaço, já se pensava na Rádio Inconfidência e na TV Minas unidas. Aquele espaço não está ali aleatoriamente. Aquilo ali, pelo bem e pelo mal, é uma construção de uma política de Estado. Tá? E depois, a continuidade dela também é importante. Então, eu acho que agora houve um investimento técnico que é importante ali, principalmente na Rede Minas, mas agora a gente precisa investir em pessoas. Precisa começar a comprar essa briga, e essa briga, no bom sentido, tem que ter a participação da Assembleia. Vocês são muito importantes nesse sentido. E aí, o perfil desse trabalhador, dessa trabalhadora que vai entrar é bem diferente, viu, gente? Eu sou professor universitário há mais de 17 anos. Eu tenho dificuldade hoje no canal onde eu trabalho de indicar um aluno meu ou uma aluna para ser repórter. As pessoas não estão mais se formando nisso. Não existe mais disciplinas de rádio e televisão. Existem disciplinas de transmídia. E aí acho que o cinema pode ajudar muito. Está ali o Fiúza. A turma do cinema consegue fazer isso com um brilhantismo muito grande. Então, acho que talvez seja preciso escutar um pouco essa turma para que a gente possa começar a trabalhar com produção multimídia, e o concurso tem que ser nesse sentido. Alguns cargos não são específicos, mas o grosso é para jornalistas que sejam produtores de audiovisual. Tá? É importante isso, radialistas e por aí vai. Então, queria agradecer demais e dizer que eu recebi na entrada, muito bacana isso, né? Dia Mundial da Infância. Eu sou jornalista amigo da criança e do adolescente, e eu sou um jornalista amigo da criança graças à Rádio Inconfidência, onde eu abri os meus programas lendo um artigo do Estatuto da Criança e do Adolescente. Isso seria impossível numa rádio comercial, não é? E numa rádio pública é possível. E aí eu recebi o prêmio da Rede Ande, um prêmio que muito me orgulha, é um compromisso que eu tenho com os direitos da infância e da adolescência. Então, muito obrigado, boa sorte, contem sempre comigo, tá bom? Professor, não tenho nem como agradecer a participação de vocês até esse momento. Eu fico aqui muito atento, porque em todas as comissões, e aqui nós temos 4 professores nessa mesa, 1 professor e 3 professoras, mas em todas as comissões eu fico muito preocupado com a questão do didatismo, para explicar àqueles que são leigos e que estão nos assistindo o quanto essas ações governamentais podem impactar em determinados setores da vida dos mineiros. E eu não consigo não deixar de comentar um aspecto que muito me preocupa dentro da sua fala. Primeiro, como historiador, a sua fala ela é provocante no sentido de que nós precisamos preservar a nossa história. E quando o senhor fala que nós temos um DNA. E aí, pessoal, eu trago aqui uma preocupação, que é uma preocupação grandiosa nessa mudança, especificamente, tratando desse assunto, dessa transferência de gestão da Rede Minas e da Rádio Inconfidência para a SECOM. Primeiro, eu quero crer que é só uma coincidência, professor Elias, só uma coincidência. Na mesma semana, e vejam só, vamos separar aqui, tá bom? Não é o governo do Estado, é o Partido Novo. Na mesma semana em que o Partido Novo nomeia um tal de Leandro Narlock para ser o responsável pela sua comunicação, nós temos uma proposta de mudança dessa aqui. Para quem está nos assistindo, é preciso lembrar quem é Leandro Narlock. Leandro Narlock é um estelionatário intelectual que escreveu um lixo chamado Guia Politicamente Incorreto da História do Brasil. E um dos fundadores de um canal chamado Brasil Paralelo. Agora, a gente precisa nominar as coisas, deputada Macaé. Nós não podemos passar pano. Nós estamos falando de um nazista. Não é nem um neofascista, é um nazista. Simplesmente o Partido Novo, não o governo do Estado, vamos separar as coisas, mas o Partido Novo, que é o partido que está no poder hoje, nomeia esse cidadão para ser o responsável pela sua comunicação. Aí eu converso com uma pessoa do governo, que não é da Secretaria de Cultura e Turismo, até porque eu sou um ardoroso defensor que o time não seja mexido, porque eu sempre digo publicamente que, se hoje tem uma equipe técnica de excelência, para mim, a melhor equipe técnica desse governo, ela se encontra na Secretaria de Turismo, na Secretaria de Cultura. E essa pessoa diz para mim assim, deputada Beatriz Cerqueira, na verdade o governo do estado ele está adotando uma medida que foi feita lá na EBC. Oh, meu Deus! Você vai copiar aquilo que deu errado para implantar aqui? Só para lembrar o que aconteceu na EBC em dois governos, o governo Michel Temer e o governo Bolsonaro. Primeiro que você tinha um conselho curador de 28 pessoas na EBC, e no governo Michel Temer, por iniciativa legislativa, diga-se de passagem, Igor, esse conselho curador foi devidamente implodido. Ao implodir o conselho curador, que tinha um papel fundamental, que era de não ser permissivo naquilo que é constitucional e naquilo que estabelece a lei que cria, em 2007, a Empresa Brasil de Comunicação, para que ela fosse um canal de cultura, para oferecer ao brasileiro a possibilidade de, através da TV, ele beber cultura 24 horas. Com a implosão desse conselho curador, você tem ali uma transferência da secretaria, aliás, do Ministério da Cultura, que fazia a gerência sobre a EBC, para a secretaria, desculpa, para a Casa Civil, para a Casa Civil do governo de Michel Temer. Quem se lembra, inclusive, o presidente da empresa, que tinha sido nomeada pela presidenta Dilma, chegou aí ao Supremo Tribunal Federal para garantir a sua permanência, porque estava sendo violado ali o direito constitucional e aquilo que dizia, que estabelecia a lei de 2007. De repente, vem esse governo, o governo anterior, que faz pior. Esse governo anterior, ele transfere a EBC da Casa Civil para a Secretaria de Governo, fazendo das redes ligadas à EBC um verdadeiro canal de propaganda do governo. Era um canal de propaganda do governo. Tanto é que você tinha um programa matinal que falava em notícias do governo. E aí, quando a gente tem a oportunidade, aqui no estado, de ter nos 853 municípios do estado a Rede Minas sendo transmitida e transmitindo aquilo a qual ela se propôs desde a sua existência, que era cultura, mineridade, gastronomia, a nossa riqueza turística, você tem uma bomba, começa, uma bomba. Até porque, vou ler para vocês aqui, são atribuições da SECOM. 1. Coordenação e integração da agenda institucional do governador e do vice-governador. 2. A coordenação da política e das atividades de comunicação social do Poder Executivo. Olha, nós vamos encher esse projeto de emenda, porque, se depender dessa casa, nós não vamos permitir que a Rede Minas e a Rádio Inconfidência, para tratar especificamente desse assunto, sejam instrumentos de propaganda governamental. De qualquer governo que seja. Seja ele do Novo, do PSDB, do PT, do PV, que é o meu partido, e da nossa vice-presidenta aqui, para que, como bem disse o nosso querido professor Elias, que a história e o DNA seja mantido, e defendendo aqui, inclusive, a continuidade de uma gestão que tem dado certo, defendendo aqui a expertise dos profissionais, das pessoas que hoje se encontram na Secretaria de Cultura e Turismo, a começar do nosso secretário, que eu tenho um grande respeito. Então, eu gostaria de passar a palavra para a deputada Lohanna, desculpe por me alongar, mas a fala do professor foi extremamente provocante, e eu quero crer que até o Partido Novo reveja a colocação desse cidadão como responsável pelas suas redes. Vou repetir aqui, sem medo, a gente precisa colocar os pingos nos is. É um nazista, um estelionatário intelectual, um sujeito que presta um desserviço à nossa cultura dioturnamente, com fake news, com revisionismo histórico do pior que se tem na história desse país. Inclusive, quem conhece o canal Brasil Paralelo, que diga de passagem, deputada Beatriz Cerqueira, até Brasil Paralelo foi utilizado como fonte na Secretaria de Educação em alguns deveres para casa durante a pandemia. Nós denunciamos isso aqui na Secretaria, na Comissão de Educação. A deputada Lohanna pediu a palavra. Deputada Lohanna, depois eu vou já se preparar, já se prepare para a sua fala, o nosso querido Guilherme Fiúza, que é presidente do Sindicato da Indústria do Audiovisual de Minas Gerais. Qual a palavra, deputada? Bom dia a todos. Primeiro, dizer que é um prazer estar com todos vocês aqui hoje para a gente debater esse tema tão importante, as mudanças dentro da Secult, propostas a partir do projeto 358 da reforma administrativa. Quero cumprimentar os deputados que estão aqui presentes, na pessoa do nosso presidente, deputado professor Cleiton. Quero cumprimentar os nossos convidados, o Igor, o Gustavo, a Renata, a Andressa. Quero cumprimentar também a Lina, o Fiúza, a Ariane não pôde estar presente, o professor Renato, o professor Elias, a Fabiola e o José Eduardo. Professor Cleiton, eu juro que eu vou tentar não me estender, mas eu já anotei 4 páginas de caderno aqui. Primeiro, a gente precisa falar sobre uma situação que é, no mínimo, curiosa, gente. E aí, essa situação eu gostaria de trazer para vocês, porque eu acho que muitas cabeças juntas, com certeza, pensam melhor do que uma cabeça só. Interessante. Esse governo, o governo Zema, foi eleito com um discurso de enxugar a máquina, né? Todo mundo viu isso na campanha em 2018, e eles mantiveram o discurso a partir de agora. Mas parece, professor Cleiton, que o Novo está passando por um revisionismo, né? Agora eles acatam fundo eleitoral e agora eles criam secretarias. Então a gente percebe que o discurso de enxugar a máquina depois que se entra no poder, realmente a questão não é essa mais. E aí a gente tem motivos que podem variar, desde os mais republicanos, né, Macaé, até os menos republicanos. E aqui eu não estou acusando, eu estou deixando o benefício da dúvida. A gente pode falar dos mais republicanos, como entender que, de fato, uma subsecretaria de comunicação não era eficiente para a comunicação institucional, então, por isso, eles decidiram que valia a pena a criação de uma secretaria, até os menos republicanos, como, por exemplo, precisar de cargo para encaixar os amigos, tentar aparelhar a comunicação do Estado de Minas para fazer pré-campanha para a eleição de 2026, A gente também pode pensar que é uma forma de tentar censurar a Empresa Mineira de Comunicação. Então, a gente tem motivos que vão variar dos mais republicanos até os menos republicanos, e aí cada um, de acordo com a fé que tem no governo Zema, vai acreditar no motivo que quiser. Para deixar um spoiler, a minha fé está nas menores, então eu estou mais tendenciosa aos que acreditam nos motivos menos republicanos. A fala da Andressa, né, conselheira estadual de políticas públicas, que está na cadeira de museus e artes visuais, é muito séria. Eu até chamei aqui nos bastidores o Igor para perguntar, porque quando uma conselheira, e os conselhos estão no nosso regimento a nível federal, como controle social das políticas públicas, isso não é à toa, está previsto em leis federais, quando uma conselheira vem aqui, numa audiência pública, e traz para a gente que o conselho não foi informado sobre as mudanças que estavam sendo feitas na cultura, previstas na reforma administrativa, não foi consultado, não foi construído junto, quando ela traz situações importantes e relevantes, como a questão de como que vai ser para a Empresa Mineira de Comunicação pleitear Paulo Gustavo. Isso sequer está definido. Parece que quem escreveu essa reforma não entende nada do Sistema Estadual de Cultura, do Sistema Nacional de Cultura. Parece isso. Então, assim, isso é muito sério, professor Cleiton, e eu acredito, inclusive, que isso cabe até que a gente procure o Ministério Público, porque informar os conselhos das políticas públicas não é opcional. Informar os conselhos daquilo que vai ser construído enquanto política pública no Estado não depende do bem-querer do governador e da sua equipe. Está previsto em lei. E eu espero que nós tenhamos atas em que eles possam contradizer... Não espero, né, André? Espero que você esteja totalmente correta na sua fala. Mas, para que eles se defendam, eu espero que conste em ata todas as vezes em que eles informaram a vocês as perspectivas de mudança que eles iam fazer. Porque essa vai ser a única forma deles se defenderem. Então, é absurdo isso. Eu queria continuar no que o professor Cleiton falou, quando ele começou a ler aqui sobre a Secretaria de Estado de Comunicação Social. O professor Cleiton leu o artigo 18 da proposta da reforma administrativa, eu estou aqui com o artigo 19 aberto. E eu quero ler ele para vocês, gente, ele é bem curtinho, só para a gente perceber o Frankenstein legislativo que o governo Zema está propondo para a cultura. Artigo 19, é a continuação do que o professor Cleiton leu, que é o 18. compõe a estrutura básica da SECOM, além do previsto nos incisos 1 e 5º do artigo 13. Secretaria Executiva do Governador, Assessoria Especial do Governador, Superintendência Central de Comunicação Digital, com 2 unidades a ela subordinadas, Superintendência Central de Publicidade, também com 2 unidades subordinadas, Superintendência Central de Imprensa, Superintendência de Planejamento, Gestão e Finanças, e a Secretaria-Geral prestará apoio jurídico à SECOM. E aí está assim, integram a área de competência da SECOM, 1, por subordinação administrativa, o Conselho Estadual de Comunicação Social, e 2, por vinculação à Empresa Mineira de Comunicação. Então, não tem nada de escrito, claro e objetivo sobre o caráter cultural que a Empresa Mineira de Comunicação, com rádio e TV, tem que ter. E isso não é a Lohanna que está falando. Quem é a Lohanna? Como eu sou pequena. Isso são decretos que o governo de Minas já tem publicados e que tratam de forma muito mais clara o caráter da cultura. Então, eu queria mostrar para vocês alguns desses decretos. Vou pegar um aqui para vocês, porque a gente tem vários deles. Um que fala da Rádio Inconfidência. O da Rádio Inconfidência, por exemplo, é muito claro. É um decreto de 2019. Fica reconhecida como de relevante interesse cultural do Estado a Rádio Inconfidência e a AM/FM, bem como suas programações. O bem cultural de que se trata essa lei poderá, a critério dos órgãos responsáveis, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, tombamentos, registro cultural e outros procedimentos administrativos pertinentes. Então, a gente percebe que a palavra cultura, a palavra patrimônio, essas palavras, elas estão listadas nesses decretos porque a especificidade é característica fundamental da administração pública. Quando a gente tira a especificidade e a coisa vira terra de ninguém, responsabilidade de ninguém, a gente consegue um caminho para destruir a política pública, que é o que parece que o governador Romeu Zema quer fazer com a Empresa Mineira de Comunicação. Então, é de fato um Frankenstein legislativo e a gente percebe que vai precisar de uma interpretação muito larga, para que a gente consiga justificar tudo isso. E aí a gente volta aos motivos mais ou menos republicanos. Por fim, gente, eu quero reiterar a fala aqui do professor Cleiton. Dentro dessa comissão e sentados nessa mesa, tem, majoritariamente, deputados muito comprometidos com garantir que a cultura, a Empresa Mineira de Cultura, a Rádio Inconfidência, tudo que a gente tem de equipamento construído, não vire espaço de comunicação pessoal do Zema e de propagação das suas ideias e da Minas nos trilhos, que ele tanto fala na internet, mas que não é a Minas de verdade, que todos nós vivemos todos os dias. Há aqui uma tentativa muito séria de aparelhar a comunicação do Estado, de aparelhar equipamentos que foram pensados e planejados para servir à cultura, aos fazedores de cultura do Estado de Minas Gerais, e isso é inconcebível. E há, na minha opinião, deputados e deputadas, uma desvirtuação muito clara, uma desvirtuação que justifica, inclusive, a ida ao Ministério Público, que eu já encomendei à minha equipe, eles estão fazendo a representação nesse momento, porque essa desvirtuação não pode ser ignorada pelo órgão que está aí para atender ao interesse do povo mineiro e fiscalizar, junto com essa casa legislativa, se o que o governo está propondo é republicano ou não é. A gente volta, mais uma vez, à diversidade de possíveis interesses entre os mais e menos republicanos que a gente tem aqui hoje. Então, eu só queria deixar essa contribuição, porque eu acho importante a gente deixar às claras, como o professor Cleiton falou, quando ele falou sobre o cidadão recentemente contratado pelo governo de Minas, que a gente não pode aceitar de forma alguma que essas organizações sejam utilizadas pelo governo de Minas com fins de propaganda pessoal do governo, e essa deputada está comprometida com isso. Obrigada, professor Cleiton. Obrigado, deputada Lohanna. Com a palavra, para suas considerações, Guilherme Fiúza Zenha, presidente do Sindicato da Indústria do Audiovisual de Minas Gerais. Bem, bom dia a todos, a todas, a quem nos assiste pela TV Assembleia. Eu queria muito agradecer o convite da comissão e dessa casa, que é a Casa do Povo, e eu queria pedir uma faixa de pedestre na frente da entrada ali, porque a gente não consegue atravessar, já que é o povo que tem que ser acesso, o povo anda a pé. Tá? Brincando. O Congresso, assim, bom dia, deputada Beatriz, deputada Macaé, deputada Lohanna, professor Cleiton, Igor e a diretora da EMC, e falar um pouco do histórico, né? A pergunta é assim: o que um sindicato de uma indústria audiovisual está aqui falando de uma TV pública e de uma rádio pública? Então, eu queria me prender a 2 fatos que são muito importantes com relação à Rede Minas e à Rádio Inconfidência, que formam a EMC, a Empresa Mineira de Comunicação. Essas duas casas são de caráter cultural e educativo. Esse é meu mantra, vou repetir várias vezes. A Rede Minas e a Rádio Inconfidência são de caráter cultural e educativo. As duas casas são a Casa da Cultura, das Artes de Minas Gerais. Nós, produtores de conteúdo, que também nós consideramos artistas, ou seja, nós não só prestamos serviços, nós criamos filmes, nós criamos audiovisual. E esse audiovisual, ele corre em um circuito que não é interesse do hegemônico. A gente nem sempre vai estar na Rede Globo. Tá? Então, a gente sempre contou, numa parceria muito grande, do compromisso da Rádio Inconfidência e da Rede Minas de dar espaço ao nosso trabalho, divulgar ao nosso trabalho. E nós, brancos de classe média, que vivemos na Zona Sul de Belo Horizonte, que temos a assinatura de 4 streamings diferentes, primeiro que a gente já fala streamings, né? Então, a gente já pode fazer isso. Não temos a noção do que se passa nesse país. Mais de 60% da população brasileira não tem acesso à banda larga. Não tem acesso à banda larga. Então, eles não têm acesso à internet. Então, que TV, que entretenimento que chega para eles, num rincão de Minas Gerais, já que se gosta tanto de falar de mineiridade. Fernando Sabino falava que mineiridade, antes de tudo, nos falar disso. Né? O que chega? O que chega para a população pobre e carente? Qual é a forma que a gente tem de colocar cultura e artes dentro da vida desse povo tão sofrido? É através da Rede Minas e da Rádio Inconfidência, que tem um caráter cultural e educativo. Tá? E esse papel, essa troca que a gente fez, foi sempre o quê? Nós, a Rede Minas, tem quantos anos? Desculpa, Flavinha. 37 anos de existência. Eu tenho 54. Ela nasceu quando eu tinha 17 anos, na Avenida Chateaubriand. Ela nunca teve um tostão para licenciar um produto nosso, um produto de autoria nosso, que a gente pudesse veicular lá. Ela não podia pagar o licenciamento, porque ela nunca teve recurso para isso. E aí, quando chegou a Lei Aldir Blanc, nós, o setor, propôs uma contrapartida. Olha só, Rede Minas, vocês nunca tiveram dinheiro para nada. Por que não se licita uma quantidade de filmes nossos que nós vamos licenciar para vocês a um custo razoável, mais barato que o mercado, e, finalmente, vocês vão ter conteúdo, mais conteúdo. Porque a vida inteira eu cansei de atender telefonema da Rede Minas e falar assim, ô Fiúza, ô fulano, ô Beltrano, você não pode liberar o seu filme para passar de graça aqui na rede, não? Porque eles não tinham, nunca tiveram recurso. Né? Sempre foi difícil, a vida de TV pública é difícil. E a gente foi e fez isso em conjunto, uma contrapartida. E aí se fortaleceu o MC Play, que é um streaming gratuito da TV pública, que está guardado de filmes mineiros, por isso, por causa de um recurso federal. Isso tudo eu estou colocando pelo seguinte, no entendimento de que a TV ela é voltada muito para o público CD, que não tem acesso, ela é a possibilidade de chegar em todos os municípios de Minas Gerais, e nisso tudo. E aí eu penso numa coisa, e eu fico muito constrangido, desculpa, Igor, por todo o respeito que nós temos e tudo, do constrangimento dos representantes do Estado de poderem falar. Eles falaram duas frases. E aí vamos chegar no seguinte. Toda mudança, na minha concepção, eu que sou um cara de exatas, de planejamento, apesar de realizador e me considerar artista, eu venho da engenharia. Eu penso no seguinte, uma mudança ela só acontece quando há uma melhoria ou uma necessidade. Qual é a necessidade? A minha casa teve uma enchente, então eu vou mudar. O meu aluguel ficou alto, eu vou mudar. A minha empresa me mandou, me transferiu para Brasília, eu vou mudar. Ou quando eu tenho uma melhoria. Eu tenho mais dinheiro agora, eu pude comprar um imóvel novo, ou eu vou mudar para uma outra cidade porque eu tive um aumento de salário. Muito bem. O projeto aqui apresentado, e que foi apresentado pelo representante do governo, não indicam nenhuma das duas. Nem a necessidade e nem a melhoria. Então, me leva a crer o seguinte, desculpe, professor Cleiton, eu não acredito em coincidências. Eu não acredito. Eu não vejo essa mudança, nessa reforma, nada mais como uma manobra política para se utilizar uma TV e uma rádio para os anseios políticos deste partido e deste governador que atualmente ocupam o governo do Estado. Qual a razão? Qual a razão da gente mudar? A gente teve uma reunião do Fórum Mineiro do Audiovisual com o presidente da Rede Minas semana passada, e ele falou assim, não estaremos mais próximos do gabinete. Desculpa, Igor, mas você e o secretário não estão próximos do governador, do gabinete? Qual a melhoria disso? Está claro a manobra que está sendo feita para se levar isso e utilizar isso como instrumento de marketing e de uma política espúria, já visto quem contrataram para conduzir o processo, para onde querem levar dois canais de produção que pertencem ao povo mineiro, que estão lá para serem culturais e educacionais. Eu, particularmente, e o Sindav, particularmente, e o setor, vai se dedicar o tempo todo para que isso não seja aprovado, professor. Não seja aprovado. É muito sério o que está sendo feito. E, principalmente, por da forma como foi feito, como sendo colocado aqui pela nossa, que é participante do conselho, da conselheira. Nós fomos pegos de surpresa. Me disseram que até o secretário foi pego de surpresa, mas me disseram, não prova nada. Eu vejo com muita preocupação isso. E este governo, que passou 4 anos de costas para a cultura, a gente tinha um investimento anual, junto com o governo federal, eram recursos de Minas e recursos federais, para o audiovisual, da ordem de R$ 20 milhões por ano. Nós fomos para zero. Zero. O governador Zema, que apoiou Bolsonaro na primeira e na segunda eleição, não é afeito à cultura, nem às letras. Tanto é que pergunta se a escritora, a nossa poeta, trabalha na rádio. Eu tenho medo de citar Saramago e ele perguntar se ele é deputado. Muito sinceramente, assim, eu fico muito triste e eu, particularmente, estou muito cansado, sabe? A gente passou, no setor audiovisual, a gente já vem há 6 anos, 7 anos de crise, por causa do governo Temer e por causa de tudo que foi feito na Ancine. E os 4 anos do ex-presidente, que eu tento me recusar a dizer o nome dele. Eu vejo muita tristeza, eu fico muito triste que o governo, que o povo de Minas tenha optado por uma opção tão simples e tão facilista quanto essa. Mas, assim, se tem alguém, um povo que não vota e não compartilha, não compactua com isso que está sendo feito com o governo, é a cultura desse Estado. Porque nós somos resistência, nós somos democracia, é para todos. E isso que está sendo feito não é para todos, está claro. Desculpa, não tem problema de falar e não estou aqui para fazer isso. Não é. Quando é bom, a gente bate palma, igual eu bato palma para Aldir Blanc. Aldir Blanc é o único Estado que cumpriu 100% dos recursos, foi o Estado de Minas Gerais, com a valorosa contribuição dos servidores. Dia 31 de dezembro, 10h30, 11 da noite, tinha gente trabalhando dentro da secretaria para conseguir botar o dinheiro na conta dos artistas, na conta das empresas. Então, batemos palma. Isso, nós vamos nos dedicar a não deixar aprovar isso, professor. Sinceramente. Isso é um acinte na cara do povo. É um acinte na cara do povo, na cara da classe cultural e também desta casa, né? Muito obrigado. Desculpa aí estar informado. Obrigado, Guilherme. Agradeço demais a sua participação, o desabafo, as considerações que são importantes. Já lembrando aqui, por conta até da fala do Guilherme, ele me fez recordar, nós já temos 2 audiências importantes que eu gostaria de convidar todo o setor. Amanhã, 14h30, amanhã, 16 horas, né? Nós temos uma audiência para discutir a questão, o deputado Gustavo Valadares, dos vínculos trabalhistas dentro da Rádio Inconfidência, da Rede Minas, que tem sido um problema recorrente, a gente tem tentado encontrar uma solução. Ao mesmo tempo, vamos homenagear os servidores da Rádio Inconfidência, com voto de congratulações através dessa comissão, pelo brilhante serviço que prestaram ao longo da história da rádio, que é uma homenagem que todos os mineiros vão prestar através dessa casa. E dia 5, Guilherme, dia 5 nós já temos uma audiência importante marcada aqui para discutirmos os recursos da Lei Paulo Gustavo, que eu quero contar com... Faço parte da comissão, senhor. Quero contar com a participação de todos, a secretaria também estará presente aqui. O deputado Gustavo Valadares me perguntava, ele que vai assumir a palavra aqui, quem que eu tinha mencionado aqui. Ele estava deixando claro que nós fizemos uma separação entre alguém que foi contratado pelo Partido Novo e o governo do Estado. Mas, como disse o Guilherme, nós não queremos que isso seja uma coincidência, né? Nós desejamos que esse cidadão, que o senhor não conhece, deputado, e nem queira conhecer, inclusive monitora, se pisar aqui em Minas, eu sou o primeiro a ajudar a pagar a passagem de volta para que ele não tenha nenhuma ingerência sobre esse governo, porque ele não tem nada para contribuir com o governo do Estado. Então, era isso, né? Já conversava com o Gustavo, separei o cidadão que foi contratado pelo Partido Novo, não pelo governo do Estado, mas que nós desejamos que ele não tenha nenhuma participação por trás, né? Mas, se não, sem exagero nenhum, o governador vai ter que carregar um verdadeiro Goebbels na sua história. Com a palavra. Bem, deputado Cleiton Xavier, presidente dessa comissão, deputadas Macaé, Beatriz... Cleiton Xavier, não sei de onde que você... Cleiton Xavier é o jogador. Pedro. Pois é, rapaz. Estou te elogiando, eu já te vi jogando. Eu jogo mais do que eu. Eu já te vi jogando e eu estou te fazendo um elogio, Cleiton. Mas, então, eu quero cumprimentá-los, cumprimentar todos os nossos convidados aqui, representantes do governo, Sindicato de Jornalistas, Alessandra, aqui, que está nessa luta há muito tempo, deputada Lohanna, que está chegando, Fiúza, que acabou de falar. Eu me ausentei por um tempinho, porque eu estava ali com um colega de vocês, com o Eustáquio, da Itatiaia, falando um pouquinho sobre a reforma, mas não podia deixar de passar e deixar as minhas palavras, primeiro parabenizando a comissão por trazer este assunto, sendo a primeira comissão pioneira a trazer o assunto da reforma administrativa à casa, para discutirmos de forma muito franca e aberta, dizer que esta deve ser a tônica das nossas discussões enquanto esses projetos estiverem tramitando na casa. Nós estamos, eu como líder do governo aqui, nós estamos prontos para ouvir a todos, acolher sugestões, por vezes acolhê-las mesmo, ou por outras vezes não, mas demonstrando as dificuldades, a necessidade de se fazer diferente do que pensam alguns, né? Agora, o que eu quero deixar aqui, eu tenho falado isso muito com os deputados com quem eu tenho conversado, em especial de oposição, e ontem eu tive uma reunião com o presidente da Casa e o deputado Ulisses Gomes, líder do bloco de oposição, e eu falava com ele, a primeira coisa que eu quero pedir às deputadas e aos deputados dessa casa é que larguem de lado o pré-conceito. Nós não podemos ter um pré-conceito daquilo que está para ser feito, Fiúza. Eu te ouvi aí e te respeito, mas nós não podemos julgar se não vai haver melhora antes da mudança acontecer. Eu posso e estarei aqui pronto a lhe ouvir, a lhe receber, se depois de feitas as mudanças e elas não surtirem o efeito desejado, eu estarei pronto para lhe receber e dar a minha mão ao palmatório e falar, estarei ao seu lado na trincheira para buscarmos a volta daquilo que não funcionou. Mas é preciso que se faça um experimento, com responsabilidade, sem o risco de termos o setor cultural menor, de termos a Rádio Inconfidência, da qual eu sou ouvinte, menor, de termos a TV Minas, onde eu tenho um tio, o irmão mais novo de meu pai, onde ele foi presidente por muito tempo, também menor. Eu não quero isso. E eu tenho a certeza, a convicção, de que o governo também não quer isto. Agora, para alguns, para a alegria de alguns, para a tristeza de outros, este foi um governo que se reelegeu e que tem legitimidade para propor mudanças com um único objetivo. E eu quero crer e eu tenho a convicção de que este é o único objetivo, de trazer maior eficiência ao Estado, nas suas mais diversas áreas. A preocupação dos sindicatos jornalistas com relação ao que o Fiúza falou, de termos a empresa de comunicação, os meios de comunicação do Estado, ligados à Secretaria de Comunicação e de que ela se tornará um braço político deste governo, eu já disse isso e volto a afirmar aqui, em alto e bom som, presidente Cleiton, professor Cleiton, eu serei o primeiro a fiscalizá-la. Já estou começando, assim como tenho feito ao longo dos anos, né? Eu serei o primeiro a fiscalizá-la. Se houver abuso, e se eu, por acaso, não, por qualquer razão, por mim passar em branco de liso, vocês estão, assim como já falei com o Fiúza, prontos, estarão prontos, serão prontamente recebidos no meu gabinete para que juntos possamos tomar atitudes legais, judiciais, trazemos o debate aqui para casa. Não é esta a vontade do governo. A vontade do governo é se trazer eficiência ao Estado. É provável que alguns equívocos aconteçam. Eu usei um exemplo, e alguns podem achar que será uma provocação que eu vou falar aqui agora, mas não é. Eu usei o exemplo de algo que aconteceu, de uma junção, fusão, que aconteceu no governo Pimentel e que não funcionou. Do DR, Departamento de Estradas e Rodagens, com DEOP, Departamento de Obras Públicas. Não funcionou. E nós estamos, neste projeto de agora, propondo de novo a divisão dos dois. E eu não vi má-fé, apesar de ter lutado contra aquela época, eu não via má-fé na proposta do antigo, do então governador Pimentel. Ele tinha o direito de propor aquilo que ele achava que seria melhor para o Estado. Só que, neste caso, Fiúza, não funcionou. E nós estamos agora voltando atrás, para que a gente volte a ter eficiência no setor de infraestrutura e de obras públicas do Estado. Pode acontecer com o que estamos agora discutindo? Pode. E eu tenho certeza, assim como eu já me coloquei à disposição, e eu acho que eu tenho, com as minhas atitudes aqui ao longo dos anos de trabalho aqui na casa, eu tenho me mostrado sempre alguém muito aberto para críticas, sugestões, para cobranças. Eu estarei aberto para essas críticas e sugestões se o pior acontecer, que eu creio que não irá acontecer. Então, eu vim para me colocar à disposição, parabenizar a comissão, parabenizar todos que participaram, respeito a posição e opinião de todos, por vezes estaremos em campos opostos, em trincheiras diferentes, mas com o único objetivo de fazermos o melhor para o Estado. Teremos hoje, a deputada Beatriz já apresentou um requerimento de uma audiência pública para tratar também da reforma administrativa que será votada na tarde de hoje na Comissão de Administração Pública. Será uma outra oportunidade, um outro foro que nós teremos para poder tratar deste mesmo assunto, para não acabarmos com ele aqui. Nós teremos essa outra oportunidade, espero que na terça-feira próxima pela manhã. Nós teremos na próxima quinta, 23, não? Quinta, 23, uma audiência pública na Comissão de Educação, onde temos aqui três membros. A seu critério. Não, é o meu critério, então membras. Para discutirmos a questão da FUCAM. Então, assim, nós vamos fazer tudo, gente, de forma muito aberta, sem atropelos, mas quero deixar claro que mudanças são necessárias e serão feitas, ouvindo, trazendo vocês a participar, a ajudarem na construção, mas, por vezes, em alguns casos, sem conseguir levar à frente aquilo que vocês defendem. Mas feliz de estar aqui, feliz de estar participando desse debate, que voltem outras vezes. Estou pronto, aberto meu gabinete com as portas escancaradas e da liderança de governo da mesma forma. Professor Cleiton, pô, te elogiei. Você me fez muita raiva dentro de campo, mas eu te elogiei. Eu jogo mais do que o Cleiton Xavier, não jogo? Não. Mas fica aqui o meu agradecimento pela forma leal e responsável com que conduz os trabalhos, pela forma com que a gente tem se relacionado ao longo dos anos aqui. Espero que assim permaneça. Às deputadas, aos representantes de governo, contem comigo, estamos juntos aí, tá? Um abraço a todos, bom dia. Eu vou sair agora, como eu disse, porque eu tenho um compromisso. Não saio, não. Pela ordem, presidente. Não saio, não? Tá bem, eu tenho um almoço, eu tenho um compromisso agora meio-dia. Eu te espero, Beatriz, então, você vai falar agora? Eu te espero. Eu já vou passar a palavra, Gustavo, deputada, favor, mas só... Você me ouvisse também. Só tá bem. De público aqui, deputado, dizer que... a Vossa Excelência, como líder do governo, traz um alento e tranquilidade pela maneira republicana e por sempre ser um homem do diálogo. Nos ouvir nas nossas demandas, não é um radical, alguém que não está pronto para nos ouvir. Então, agradeço, Vossa Excelência, está sempre atento a essas questões. A gente sabe que reformas, elas são sempre impactantes, algumas são danosas, outras menos, mas especificamente dentro dessa pauta que está sendo tratada, eu peço a Vossa Excelência que se debruce sobre ela, que ouça aqui as diversas vozes que são representantes desse setor cultural do Estado, porque aí eu vou ter que... parafrasear Cazuza, que toca na Rádio Inconfidência. Essa reforma, nós estamos diante de um museu de grandes novidades, então não sei até que ponto ela é interessante. Só fazendo homenagem aqui, eu era ouvinte, né? Tem um tempo que não. Nem sei se ele ainda está lá com o programa. Eu era ouvinte de Tutti Maravilha. Continua lá? Continua. Eu já ouvi muito, por muitas e muitas vezes o programa de Tutti, que eu acho uma delícia, sempre achei uma delícia. Oi? Foi ameaçado outro dia. Foi? É. Ah, então fale com ele para nos procurar. O que eu puder fazer, solidário estarei como ouvinte e apaixonado pelo programa. Viu? Eu fazer um agradecimento aqui à Rádio Inconfidência, porque pelo governo. Graças à Rádio Inconfidência, que era a única rádio de Belo Horizonte que a gente sintonizava lá em Varginha, é que eu sou torcedor do Cabuloso. Deputada Beatriz Cerqueira, por favor. Com a palavra. Bom dia, presidente. Bom dia às deputadas efetivas aqui dessa comissão. Bom dia a todos os convidados e convidadas presentes aqui na mesa e que acompanham essas discussões. Primeiro, parabenizar a iniciativa da comissão. De fato, o deputado Gustavo Valadares, é a primeira discussão sobre a reforma administrativa. Mas eu pedi a Vossa Excelência que aguardasse, porque eu quero compartilhar a minha avaliação com Vossa Excelência, com a mesa, com todos os presentes. Eu esperava mais do governo nesta audiência. Eu esperava que o governo trouxesse conteúdo para apresentar à sociedade mineira, não apenas aos parlamentares, por que cada mudança. Eu peguei aqui algumas explicações, vai ter autonomia maior, estamos seguindo normatização nacional. O que é isso? Não sei. O governo não apresentou conteúdo nessa mesa. Por que as mudanças estão sendo propostas? Quais são os objetivos de curto, médio e longo prazo? Por que essas mudanças estão sendo propostas? Em que a atual estrutura não deu certo para o Estado mineiro e para a população mineira? Nós precisamos fazer um debate de conteúdo. E o governo não trouxe conteúdo para essa mesa. Eu confesso que eu esperava mais. Eu vim com o projeto de lei aqui, ouvi todos os convidados que trouxeram seus pontos de vista, conteúdo a partir do lugar que estão, mas o governo não trouxe. Então, eu queria fazer um apelo ao governo para que, nas próximas audiências que acontecerão, venham com conteúdo para o debate. Essa é uma audiência pública. Não é uma audiência interna para deputados apenas. A sociedade mineira está nos acompanhando. Ela quer entender por que isso é melhor do que o que está. Por que essa mudança é tão importante que precisa ser feita? Não é? Ela não teve acesso a essas informações e a esse conteúdo por parte do governo do Estado. Isso diminui muito o debate sobre a real necessidade de uma reforma administrativa. Compreendo que reformas administrativas elas são legítimas para o governo que entra, que ele quer organizar a sua estrutura de acordo com o seu pensamento. Nós tínhamos secretarias importantíssimas que tratavam da área social. O governo Sema chegou, acabou com tudo, jogou tudo em subsecretaria, porque, para ele, a área social não era tão relevante, podia jogar num monte de subsecretaria. É a visão do governo e é assim que ele está administrando. Ele não pode administrar uma estrutura que ele não tem sequer política em relação a ela. Mas eu quero chamar a atenção sobre um outro aspecto. O que veio à Assembleia não é só uma reforma administrativa. Esse é um outro ponto. Está se usando o jargão de reforma administrativa, de reestruturar o Estado, para fazer mudanças além de uma simples reforma administrativa para reestruturar o governo de acordo com a sua política. Quero entender como que questões relacionadas, não que Vossa Excelência citou, mas outras. Então, tem questões relacionadas à política agrícola. Porque eu quero uso e ocupação do solo, programa de descentralização da execução de serviços, questões de ocupação de cargos no DR. Quer dizer, fez um processo maior do que uma reforma administrativa e está se tratando como se fosse uma mera reestruturação administrativa. Não é uma mera reestruturação administrativa. E aí eu quero deixar um alerta a todos que estão nos acompanhando. Vocês estão ouvindo o discurso do diálogo, mas o que está em curso é a o pensamento do governo de fazer isso com rapidez, porque é a lógica de quanto mais rápido, menor é o desgaste. Então, enquanto nós estamos aqui nessa audiência, a Comissão de Constituição e Justiça já apresentou o seu parecer dos dois projetos relacionados à reforma administrativa. Distribuiu, não sei se foi com vistas ou avulso, em avulso, então distribuiu o parecer que será votado amanhã de manhã. Já está convocada uma comissão de Constituição e Justiça para votação desses projetos. Ah, não tem problema, só legalidade, juridicidade, constitucionalidade. Então, vou dar uma dica importante aqui na Assembleia. Quando sai da CCJ é porque vai tramitar. Então, é porque nas outras comissões o ritmo não será um ritmo tranquilo, será um ritmo acelerado. O projeto passará em 3 comissões em que a base do governo na Assembleia é maioria nas 3 comissões: Constituição e Justiça, Fiscalização Financeira e Orçamentária e Administração Pública. Então, eu quero trazer esse ponto de alerta, porque é preciso acelerar as mobilizações em defesa de uma política de Estado e separá-la de uma política de governo. O governo Zema quer investir mais em comunicação, que ele é um pré-candidato à presidência da República em 2026 e, portanto, ele tem um outro foco político. Como é que isso vai se misturar com a Empresa Mineira de Comunicação? Como é que vai se misturar com o apagamento de memórias, diminuindo o lugar do audiovisual ou do arquivo aqui na estrutura do Estado? Isso está acelerado. Eu quis fazer a intervenção nesse momento, deputado, presidente da comissão, para fazer este alerta. O processo de tramitação da reforma administrativa aqui na Assembleia está acelerado e há, sim, perspectiva de que na próxima semana já comece votação em outras comissões. Então, é preciso mobilizar muito, discutir demais para que nós tenhamos e apontar as questões que nós não queremos que continue nessa reforma, pressionar o governo para alterá-las. Deputado Gustavo Valadares, que é líder do governo na casa, nos disse: estamos abertos ao diálogo. Então, eu pergunto, qual é o limite desse diálogo? Saindo desta audiência, as estruturas do governo que são responsáveis por essa parte da discussão da reforma vão abrir uma mesa de negociação em que a Comissão de Cultura vai mediar o que é possível avançar num consenso? Ou nós vamos aqui passar por cima depois das audiências? Essa é a pergunta que eu deixo. Qual vai ser a metodologia após esta audiência? Só dizer, fez 3 audiências, ouviu todo mundo, podemos votar? Não pode ser. Então, qual é o processo de negociação? Esse é o encaminhamento final. Qual é o processo de negociação que será aberto após o término dessa audiência? Com a Secretaria de Cultura, notadamente, que é de onde está, né, a maior nível de alterações está aqui. O governo aceita separar o que é uma política de Estado de comunicação da sua política de governo? Nós precisamos avançar nessas discussões, sob pena, colegas, de nós enfrentarmos, ou de nós enfrentarmos não, porque eu vou fazer, no caso, de nós termos um processo de obstrução em plenário, até que o governo converse com os setores da sociedade e reduza este conteúdo que está aqui, a reforma administrativa. Retire tudo que não diz respeito a uma reestruturação para o governo tocar a vida dele, porque aqui tem mais do que tocar a vida do governo. Aqui tem questões estruturais que não foram conversadas, que 30 dias de uma tramitação de um projeto não são suficientes para nós avançarmos em discussões tão importantes e que precisam de um aprofundamento necessário. Então, deputado, eu já deixo uma sugestão ao governo: retire o que não é reforma administrativa desse projeto. Retire aquilo que a sociedade organizada está dizendo que tem problema e depois da continuidade, volta à discussão. A gente está aqui numa legislatura que tem 4 anos para poder aprovar o que a gente quiser. Quer dizer, o que a gente quiser seria ótimo, né? Eu não faço parte daquele grupo que consegue aprovar o que a gente quiser. mas eu gostaria muito, eu chego lá. Chego lá não sendo sua base, chego lá com outro projeto de Estado. Não é uma pena se não precisa da minha base. É isso, não sendo sua base. Não é uma pena, eu gostaria muito que estivesse ao meu lado. Mas é preciso, então, que a gente faça esses encaminhamentos, sob pena da gente achar que foi uma audiência ótima, nossa, fomos ouvidos, mas se semana que vem acelerar a tramitação sem uma efetiva mesa de negociação que escute os setores da sociedade, tira o que não tem consenso, deputado, depois resolve, tem tempo para isso, nós temos 4 anos para isso. Eu queria deixar essas considerações, eu não me detive especificamente ao debate de conteúdo dessa audiência, tem membros efetivos dessa comissão com toda a legitimidade e competência para fazê-los, além dos convidados, mas eu quis fazer um alerta, da gente ter uma visão geral dessa reforma administrativa, que ela está além do que é administrativo e ela está em ritmo acelerado internamente na casa. Então, aceleremos nós também a nossa luta em defesa do que é importante, que tem que ser retirado dessa reforma. Obrigada, presidente. Obrigado, deputado. Só antes de passar a palavra, tomei a liberdade, deputada, de pedir à nossa consultoria que elabore um requerimento solicitando a abertura dessa mesa de negociação. Não há necessidade, deputado professor Cleiton, por uma simples razão. Desde ontem, isso é uma das questões que eu queria responder à deputada Beatriz, que já conhece, inclusive, eu estou surpresa aqui, porque ela já conhece qual é o trâmite aqui da casa. Inclusive, entre audiências públicas, nós, deputados, sempre nos sentamos com as nossas assessorias para debatermos melhorias, sugestões, encaminhamentos das mais diversas correntes aqui da casa. Isto já está acontecendo, com a participação dos líderes, inclusive do bloco de Vossa Excelência. Então, vamos lá, primeiro ponto, este debate já está acontecendo. Segundo, os projetos chegaram à casa dia 9 de março. 9 de março. Ele está para ser votado na Comissão de Constituição e Justiça no dia 22 de março, na primeira comissão. Ele chegou à casa no dia 9. Na primeira comissão, ele poderá ser votado no dia 22. Não há correria. Não há correria. De amanhã, de hoje, perdão, porque hoje à tarde nós teremos aprovado o seu requerimento na Comissão de Administração Pública. Até a próxima reunião que deliberará sobre o projeto, nós teremos uma semana. Mais 7 dias. Durante esses 7 dias, estamos todos, a liderança da maioria, eu e os demais deputados da base, pronto para ouvir as sugestões, para trazer. Não há necessidade de se fazer um requerimento para se abrir uma mesa de negociação, porque esta mesa já existe, presidente. Ela nunca deixou de existir. Nesta casa, nada anda, nada caminha, se não houver uma mesa de negociação constante. A Alessandra cobriu esta casa por... Não posso falar quantos anos, ela vai brigar comigo, mas por muitos anos. E ela sabe que as coisas só saem daqui depois de muita discussão. Muita discussão. E assim continuará sendo, deputada Beatriz. Eu lhe respeito, porque você... Não, eu lhe respeito quando... Não, sempre lhe respeitei, mas eu quero dizer, no que diz respeito aos seus argumentos, sempre. Sempre, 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 sempre. Mas... respeito com relação aos seus argumentos, apesar de discordar deles. Acho que você tem que fazer o seu jogo aqui dentro. Ah, está sendo corrido, está isso, está tratando de coisas que ultrapassam a reforma administrativa. Enfim, nós vamos sentar e vamos conversar. Tá certo? E nós vamos chegar naquilo que vai ser bom para todo mundo. Agora, eu acho, e o que eu defenderei até o fim, é que um governador reeleito, que ele tem legitimidade e que ele tenha o direito de mexer na sua estrutura, para propor ao Estado maior eficiência. Simples assim. Gostando você ou não, gostando eu ou não, gostando outros ou não, é a proposta dele. Que, obviamente, ao final da tramitação aqui na casa, estará com várias sugestões recebidas dos mais diversos parlamentares, inclusive, espero, de Vossa Excelência. Mas assim será. Ele tem essa legitimidade, ele venceu a eleição. Então, ele tem essa legitimidade. Agora, dizer que o projeto está sendo corrido, vai me desculpar, não concordo. Deputada Macaé, eu querendo conduzir a reunião, presidente, acho que a deputada Macaé me pediu para esperar, é porque eu tenho um compromisso que era às era às 12 horas, mas eu quero esperar. Se for a próxima falar, eu vou estar aqui para esperar a deputada Macaé. Tá bom. Mas só para dizer que, mesmo assim, não vamos fazer o requerimento, viu? Até porque nós queremos que essa mesa de negociação extrapole o ambiente aqui legislativo, porque não irmos ao secretário de Cultura e Turismo, com toda a equipe dele, levando esses que estiveram aqui, para que possam também ter os seus argumentos lá. Então, a intenção é essa, deputado. Eu vou pedir, Alessandra, quem vai falar? Alessandra? Ah, tá. Para o deputado ouvir a deputada Macaé, e aí depois eu passo a palavra. Deputada Macaé, com a palavra. Bom, gente, bom dia para todo mundo. Professor Cleiton, cumprimentar aqui pessoas muito importantes aqui, que contribuem para a cultura no nosso estado, cumprimentar aqui em nome da Fabiola, que é uma grande lutadora do livro e da leitura, né, para a gente não perder o espaço aqui de reforçar essa agenda. O que eu queria conversar, deputado, é que a área da cultura, né, foi muito penalizada nos últimos anos, especialmente a partir do governo Temer e depois com o governo Bolsonaro. A área da cultura e a área de educação, elas foram defenestradas nesse país, quase fomos eleitos os inimigos número um da nação. E a gente está num momento, na conjuntura nacional, de reorganização desse setor, inclusive de reorganização do financiamento para a área da cultura. E Minas Gerais é um estado que tem, no setor cultural, um setor muito forte, primeiro, muito ligado às diferentes regiões do estado, né? Um setor que não só tem uma alta produção, mas também que é um elemento forte de desenvolvimento para o estado. E a minha grande preocupação com esse projeto de reforma, primeiro, é uma tentativa, assim, muito, na minha visão, né, fragmentada. Então, parece que tem um olhar bastante fragmentado para o setor cultural e uma perspectiva de vincular áreas diferentes desse setor a espaços diferentes da gestão no estado. Então, o arquivo vai para um lugar, o audiovisual vai para outro, a Empresa Mineira de Comunicação vai para outro, e a gente fragmenta, né, num momento que, do ponto de vista da conjuntura nacional e de investimentos, nós vamos ter, novamente, uma reconstituição do setor. Então, me parece que, para um governo que se propõe ser eficiente, a gente está num momento total de desconhecimento do contexto e da conjuntura. Porque, no momento em que o Estado de Minas Gerais, a gente poderia se beneficiar fortemente dessa reorganização e, efetivamente, garantir que o financiamento chegue à diversidade do nosso Estado, à pluralidade de municípios, o que nós estamos vendo é que o governo do Estado vai fragmentar e a perspectiva da gente conseguir, efetivamente, garantir o acesso aos financiamentos a esse setor está muito prejudicado nessa proposta de reforma que está sendo feita. Na verdade, ela não será eficiente. E, quando eu penso em Minas Gerais, a gente alcançar, né? Eu vou falar aqui correndo um risco, tá? Nem posso falar de tudo de produção audiovisual, mas, rapidamente, eu posso pensar assim, olha, Cataguases, Polo de Cataguases tem uma forte cena de audiovisual. Como é que vai ficar num momento de reestruturação do MIC e nesse ano que a Lei Paulo Gustavo vai canalizar um recurso imenso para a área de audiovisual, correndo o risco, gente, de chegar no final, a gente não conseguir produzir políticas diferenciadas, considerando as diferentes regiões do Estado, inclusive considerando o aporte que cada região pode fazer. Então, me parece, assim, né, olhando de fora, de uma pessoa que é muito mais enamorada dessa área do que realmente uma produtora, né? Eu acompanho muito mais do ponto de vista militante, né? Mas eu posso dizer, gente, a vida dura que foram dos artistas, em especial dos artistas populares. Vou dar um outro exemplo, a cena do samba, começando aqui de Belo Horizonte. Eu sei o que é que viveram os sambistas de Belo Horizonte e do estado de Minas Gerais nos 2 anos da pandemia. Gente, as pessoas passaram fome. Nós perdemos. Vários sambistas aqui da região de Belo Horizonte morreram, né? Primeiro, de tristeza, né? E segundo, de falta de condição de sobreviver. Então, assim, me parece que esse discurso de racionalidade que está sempre presente esquece uma questão principal, que a cultura, né, ela é produzida pelos sujeitos. É a cultura que nos humaniza. Não há que se pensar numa cena da cultura, numa política cultural desprovida dos sujeitos, das humanidades. Então, não é uma questão só racional. Ah, fica melhor aqui nessa secretaria. Ah, é melhor aqui. Ah, não é assim que se faz. E, principalmente, precisa escutar. É um absurdo, assim, é horror, sabe? Saber que o decreto que regulamenta o Conselho, que é o lugar da escuta. Então, como é que o senhor pode dizer aí que escuta, que vai dialogar, e o decreto que regulamenta o Conselho não foi publicado há anos? Então, ponto número 1, publica o regulamento do Conselho, dialoga com o Conselho, debate dentro desse setor, porque a gente tem representação das diferentes áreas e do Estado de maneira geral. E as minas são muitas, e ainda tem as gerais que as pessoas esquecem. Pensar uma política cultural para o nosso Estado está ligado a gente ver essa diversidade. É hora, né? É hora de mais investimento para esse setor. Nós teremos isso do ponto de vista do governo federal, e é preciso que Minas Gerais invista na cultura e, efetivamente, garanta que um processo não é de reforma. A gente precisa de financiamento, de investimento, de concurso público, de organizar os setores. Então, eu queria dizer isso para o senhor, deputado, que leve isso, né? Que a gente possa não só dialogar, mas, efetivamente, né, excluir do texto da reforma todos aqueles artigos, né, que, na verdade, tiram a Empresa Mineira de Comunicação, de Cultura, e leve para a Secretaria de Comunicação. Eu vou fazer uma proposta, né? Eu acho que aqui a Comissão de Cultura, professor Cleiton, poderíamos reunir aqui e fazer uma proposta de um substitutivo nos artigos que dizem respeito à reforma na área da cultura, a partir do diálogo que a gente fez aqui com o público que aqui está. Obrigado, deputada. Deputado. Respeito às posições da deputada Macaé, ela chegou à casa há pouco mais de um mês e 20 dias, tem uma história de vida muito bacana, ligada à educação, ligada à cultura. Espero que ela traga essa experiência aqui para dentro para nos ajudar. Mas ela vai entender que aqui a gente conversa, aqui a gente debate, com visões diferentes, mas a gente debate. As mesas de negociação estão sempre abertas, as portas dos gabinetes sempre abertas, com raras exceções, mas sempre abertas. Agora, ela tem uma visão diferente da minha, mas eu não posso crer que o que ela está falando aqui será o que irá acontecer daqui para frente, depois das mudanças aprovadas. Ela acha que nada vai funcionar. Eu já acho que vai. Por que ela, a visão dela é a verdadeira e a minha não é? Por que só a versão dela é a que vale? Nós estamos aqui numa casa plural, de pessoas que pensam diferente, deputada. Eu penso diferente de Vossa Excelência, e assim permaneceremos. Em algumas questões, de repente, pensamos iguais, mas, neste caso em específico, pensamos diferente. Mas é preciso que Vossa Excelência entenda que eu penso diferente e que eu tenho, hoje, o sentimento de que as mudanças serão para melhor. Querer falar de que a cultura esteve, ao longo dos últimos governos, Temer, quem mais? Temer e esse outro, o último que passou, e Bolsonaro, enfim. É bom que você quase nem lembrou. Não? Nem lembrei. É. Isso passou, acabou, eu estou olhando para frente. Aprender com os erros que cometemos lá para trás e olhar para frente. A pandemia foi ruim para muita gente, para muitos setores. O setor cultural foi mais. Demais. Foi o pior, mais atingido. Tem gente que sofreu tanto quanto. 2 anos fechados? Sim, mas teve gente que sofreu tanto quanto. Outros sofreram tanto quanto. E olha que eu sou um amante da cultura, um apreciador da cultura também. Mas nós temos que pensar como um todo. Alguém teve culpa da pandemia que vivemos? Nós todos vivemos e sofremos com o que aconteceu. E ninguém teve culpa disso. Nós agora precisamos remediar e trazer conforto àqueles que sofreram mais ao longo dos últimos anos. Eu espero que assim seja. Agora, deputada Macaé, sua visão é uma, a minha é outra. Os gabinetes estão abertos, Vossa Excelência está convidada, convocada a participar dessas discussões, da construção de um projeto que seja melhor do que chegou à casa. Mas é preciso que se respeite a opinião de cada um e que se entenda que, de repente, a minha visão pode ser acertada daqui a alguns meses e a de Vossa Excelência pode ser errada. Eu já mostrei aqui e darei a minha mão à palmatória se for ao contrário. Eu vou, de público, publicamente, não tem nenhum receio, nenhum problema com isso, em dizer... Deputada Macaé, há 6 meses, há 1 ano atrás, Vossa Excelência falou que a sua visão sobre a cultura estava certa e a minha estava errada quando da reforma administrativa. Vossa Excelência estava certa, mas eu esperarei esse 1 ano passar. E eu espero que você também o faça. Eu estou querendo entender se o senhor está fechando a questão. Não, não estou fechando a questão. Se nós vamos dialogar, poder fazer algumas alterações. Mas é o que eu mais tenho falado aqui, o que nós vamos fazer é dialogar, dialogar, dialogar. Não, eu estou falando de dialogar, sim, mas é possível, é espaço? Claro que há. Para mudanças, para alterações? Claro que há. Porque não dá só para a gente dialogar e depois ficar do jeito que está. Claro que há espaço. Não, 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 não perderia, não tomaria o tempo de Vossa Excelência se não houvesse espaço. E sobre responsabilidade na pandemia, deputado, nós não tivemos culpa da pandemia. Ninguém, nenhum de nós. Mas teve muita irresponsabilidade na gestão da pandemia. Essa casa sabe disso porque acompanhou. Circular. Não era isso? É, enfim. Circular. Presidente. Obrigado, deputado. Sim, sim. Eu só queria registrar aqui algumas manifestações que eu recebi desde o final de semana, de personagens importantes da grande mídia brasileira. Quero agradecer aqui de público ao jornalista Chico Pinheiro, que me enviou uma manifestação da preocupação dele em relação a essa mudança da Rede Minas aqui. Também, ontem, no dia de ontem, alguns jornalistas da Folha de São Paulo, do UOL. Parece que o governador tem uma presença marcada no Roda Viva, e alguns jornalistas do Roda Viva querem interpelá-lo do porquê dessa mudança. Se Deus quiser, até lá, nós já vamos ter implodido essa mudança aqui, porque esse é o nosso papel. Nós ainda teremos 2 participações, eu quero convidar, então, para a sua participação, a Lina Patrícia Rocha, que é vice-presidente do Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Minas Gerais, representando aqui a presidente que está presente, que é a Alessandra César Melo. Por favor, Lina. E ainda depois a Fabiola, que representa aqui o setor de livro, leitura e bibliotecas. Não, fica, você é convidado. Não, você é convidado. Nós precisamos brigar aí, deputado. Eu perdi. Qual a palavra, Lina? Boa tarde, né? Boa tarde a todos. Boa tarde às deputadas Beatriz, Macaé, Lohanna. Boa tarde ao professor Cleiton, presidente dessa comissão, a todos os presentes, ao plenário. Eu queria primeiro elogiar aqui todas as falas, elas nos contemplaram. Eu sou vice-presidente do Sindicato dos Jornalistas e também sou empregada pública da Empresa Mineira de Comunicação, rádio concursada da Rádio Inconfidência. E também estive como eleita pelos colegas, né, pelos meus pares, no Conselho Administrativo da empresa. E foi assim que eu fui, inclusive, conhecendo de perto a estrutura dessa Empresa Mineira de Comunicação. Então, queria começar pelo ponto que já foi, inclusive, citado aqui pelas deputadas, de que esse é um projeto que foi nos apresentado no escuro. Nós não conhecíamos, nós fomos informadas do projeto assim que ele foi publicado e apresentado, o projeto de lei. No dia seguinte, isso, se eu não me engano, foi na sexta-feira, os deputados me corrigem, não sei se foi sexta-feira, mas terça-feira já estávamos aqui circulando pela Assembleia para que a gente pudesse ter um entendimento melhor. Por quê? Na nossa visão, na visão do Sindicato dos Jornalistas, eram muito incipientes as informações. Não havia ali nada que deixasse um sinal, uma sinalização do que seria de fato feito. Nós viemos de muitos problemas na Empresa Mineira de Comunicação, uma empresa que foi criada por lei em 2016, unindo a Rádio Inconfidência e a Fundação Rede Minas, que, para o nosso entendimento, já tem um vício de origem estrutural, quando organiza uma estrutura de regime de estatutário com seletista. Então, nós temos ali dois regimes diferentes, o que, nesses últimos anos todos, impossibilitou essa integração de fato. Isso tem inúmeros problemas de ordem trabalhistas e tantos outros. Essa estrutura que agora houve uma proposta de ser transferida para a cultura, onde já há muitos problemas, para uma secretaria nova, Secretaria de Comunicação. A nossa pergunta é, segundo os representantes do próprio Estado, da própria cultura, se nada vai mudar, por que a transferência? Isso a gente fica assim, sem entender. Uma fala dessa é incipiente. Nós viemos aqui para apresentar os problemas que a gente tem e pedir respostas. Mas eu acho que vai precisar de muito debate, sim, né, deputadas? Porque, deputado, porque, de fato, a gente sai daqui hoje, continuamos sem entender o porquê dessa mudança. Eu queria... Não, foi muito contemplada também na fala da Andressa, gostamos muito da sua fala, e queria dizer que nós temos o conselho conselhos, né, organizados na estrutura pelo Estatuto da Empresa Mineira de Comunicação, e o Conselho Curador ele não está sendo... não está tendo reunião, não está acontecendo. O Conselho Curador teve uma última reunião, de acordo com publicação no próprio site da MC, no dia 13 de junho. Pedi respostas, não obtive, por que não houve nova reunião? Esse conselho que, quando criado pela lei, né, da MC, o sindicato, inclusive, exigiu que ele fosse paritário, que ele tivesse uma presença da sociedade civil, mas não. Hoje ele é composto por maioria da estrutura governamental e um representante do trabalhador eleito. O Conselho Curador ele apresenta as diretrizes da empresa do ponto de vista editorial, né? Quais são as políticas públicas ali de comunicação e cultura, do ponto de vista de matérias, o que é interessante para a empresa, qual a característica, a vocação. Porque a Rádio Inconfidência e a TV Minas, elas têm uma vocação de prestação de serviço, vocação de coberturas culturais, educativas. Nós temos equipes de jornalismo muito premiadas, tanto da rádio e da TV, que cumprem essa vocação de forma brilhante, e eu gostaria de dizer, como representante deles também, que é muito orgulho ter essa equipe de jornalistas e radialistas presente nessa empresa. Equipes estas, servidores e seletistas, como eu já disse, essa junção muito complicada e estrutural, que agora vai continuar em outra secretaria, os problemas vão continuar o mesmo, em outra secretaria, ampliando-se, né? Mas eu queria dizer que essas equipes, então, elas vêm sofrendo aí um desmonte desde o início desse governo. É marcante. 3, 4 meses de governo Zema, houve uma tentativa de fechamento da Rádio Inconfidência AM. Eu já vim aqui nesse plenário pelo menos umas 3 vezes em audiência. Todas as vezes... os deputados e a plateia citam. Eu cresci ouvindo Rádio Inconfidência. Rádio Inconfidência foi meu companheiro desde pequeno, companheiro da minha família. Eu ouvia A Hora do Fazendeiro, ou seja, uma rádio que tem o alcance em 853 municípios, pelo menos era para ter, mas há um sucateamento, inclusive, do Centro Técnico da Rádio Inconfidência, que tem barata, escorpião, assaltos, que já denunciamos o sindicato para o Ministério Público do Trabalho, para a Delegacia Regional do Trabalho, porque essa situação ela é permanente desde que esse governo assumiu. O desmonte é um projeto político. Então, muito me deixa curiosa, se esse é um projeto político desse desmonte, aí eu digo, da Rádio Inconfidência principalmente, por que levar isto para outra secretaria? A gente não consegue ter resposta, né? A resposta é sempre recorrente, vocês me desculpem, a pergunta, né, recorrente. Mas, então, a gente teme pelos problemas trabalhistas que nós temos, de um plano de cargo feito para a criação de cargos comissionados, um plano de cargo estruturando a MC, criou cargos comissionados e deixou de fora radialistas concursados da empresa. Eu nunca ouvi falar de um plano de cargos e salários que tira da estrutura os seus concursados. De uma empresa de radiodifusão, ela é feita por jornalistas e radialistas. Isso é um processo que, inclusive, está na Justiça, está para ser julgado, e é outro problema que será estendido, outra situação trabalhista que será estendida para adiante, e que não houve solução até agora. E nós temos também a preocupação, que é uma preocupação da essência, né, do projeto, que é a transformação dessa estrutura de comunicação pública, resguardadas aí as diferenças da fundação para a empresa. Nós temos muita preocupação sobre o avanço institucional dessa comunicação, retirando aí a essência do que uma comunicação pública tem na sua raiz, na sua estrutura. Prestação de serviço, né? Informação de qualidade, cultura, educação. Isso é uma preocupação da sociedade civil, é uma preocupação dos trabalhadores, é uma preocupação do sindicato, uma preocupação de todos nós. Por isso, é importantíssimo que esse debate realmente continue de acordo com a promessa, né, do líder do governo. Porque nós temos um exemplo claro, que foi citado também, que foram os últimos 4 anos da Empresa Brasileira de Comunicação. Nós temos contato direto com o sindicato, e a FENAGE também teve uma atuação muito grande, né, nessa briga, nessa luta que foi a Empresa Brasileira de Comunicação, a censura que ela sofreu, o desmonte que ela sofreu, a tentativa de interferências mil, e nós tememos muito de que uma mudança para uma nova Secretaria de Comunicação, no guarda-chuva da Secretaria de Comunicação, que nós tenhamos aí o mesmo destino e as mesmas lutas, né? É preciso a gente resguardar essa missão da Rádio Inconfidência, eu não vou falar MC, da Rádio Inconfidência e da Fundação TV Minas. É uma missão que elas têm nesse compromisso social com o audiovisual, com o teatro, com a dança, com a música, né? Com programas que estão há anos, estou falando de uma emissora da Rádio Inconfidência especialmente, de 86 anos, é um compromisso com o patrimônio público. Eu sempre falo, essa empresa é pública, eu repeti isso muito no Conselho Administrativo, essa empresa é pública, ela não é de um governo, governos passam, o patrimônio fica. Então, é isso que é a nossa defesa, nós temos no sindicato defesa que dos pontos trabalhistas, de problemas inúmeros que não foram solucionados e que se arrastam. E que a gente gostaria de saber como é que eles serão solucionados, né? Como? Para que eles não se ampliem. E a preocupação com a preservação da comunicação pública, sem interferência, porque, por mais que a gente ouça, não vai ter interferência, eu garanto, eu prometo, eu juro, isso tem que estar no papel, entendeu? Isso tem que está muito explícito. O Conselho de Comunicação é algo que ele existe, né, desde 1992, eu acho que essa é a data, se não me engano, e ele nunca saiu do papel. Independente de, da MC estar na SECOM, na Cultura, esse conselho tem que sair do papel, ele tem que ser efetivado, ele tem que ter representantes da sociedade civil. Comunicação pública é um direito, comunicação é um dever do Estado. Então, a gente precisa de também, e aí eu peço aos deputados, né, que nos representam, de que seja uma das propostas da gente da efetivação do Conselho. E a garantia dos empregos, porque vocês não imaginam o quanto que esses colegas da Rádio Inconfidência e Rede Minas, que são concursados, aqueles que não estão resguardados pelos cargos comissionados, quanto que há sofrimento e doença por causa de, todo dia, um ataque diferente. É isso que eu queria falar. Obrigado, Lina. Toda a nossa reverência e admiração pelo que representa o Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Minas Gerais, que acho que tem um papel fundamental nesse debate, nessa discussão. Quero convidar para a sua fala, e também muito nos honra a presença aqui da Fabiola Ribeiro Farias, professora, pesquisadora da área de livro, leitura e bibliotecas. Por favor, pode se dirigir aqui. Quem... Pode? Não, vem cá, vem cá. Quanto? Aqui, vem cá. Ah, o Igor chegou, mas... Aqui, aqui, ó. Então, ótimo. Aí. Bom, boa tarde, né, a todas e a todos. Deputado professor Cleiton, que preside essa sessão. Tá, eu faço especialmente uma saudação à deputada Macaé Evaristo e o que o deputado anterior ali falou, não me lembro, Gustavo Valadares falou sobre a inexperiência nessa casa. Para mim é vigor, para mim é oxigênio, que chega com uma experiência maravilhosa no executivo, né, na sala de aula, e em vários espaços que legitimam essa fala, essa crítica. Então, eu fico muito honrada de me ver representada pela Macaé, e também pela Beatriz, e também pela Lohanna, e também pelo deputado professor Cleiton. Eu não vou me repetir nem alongar o samba de uma nota só, que já foi cantado aqui e repetido, mas gostaria de trazer a especificidade das bibliotecas e das políticas públicas para a livre leitura nesse Estado. As pessoas mencionaram aqui a idade de equipamentos, né? Alguém falou, ah, tem tanto, 30 e poucos anos, tem 80 anos. Hoje nós temos uma biblioteca pública estadual que vai completar 70 anos de idade e que não tem telefone, porque a conta de telefone não é paga há anos. Ninguém consegue falar na biblioteca pública estadual. Assim como ninguém consegue fazer uma reunião por videoconferência, porque os computadores não têm câmera, eles não conectam à internet, os servidores fazem reuniões em seus próprios aparelhos celulares. Mas a biblioteca estadual, que está em situação de precariedade, não tem outra palavra, e precariedade é uma palavra elegante para dizer o que vive aquela instituição, sem servidores, funcionando em horário reduzidíssimo, sem política de renovação dos seus acervos bibliográficos, sem telefone, sem um monte de coisas que já foram mencionadas aqui. Ela é só uma parte do problema, porque não estamos falando da Prefeitura de Belo Horizonte, nós estamos falando do Estado, e há mais 853 municípios que precisam ser atendidos, que precisam ser assessorados. Em 2008, eu deveria ter começado como o Elias, dizendo que eu já trabalhei para vários governos. Eu trabalhei muitos anos na Secretaria de Cultura, trabalhei na Prefeitura de Belo Horizonte, em governos diferentes, com perspectivas diferentes, mas nunca vi, em todos esses anos, tamanha precariedade, tamanho descaso com a biblioteca pública e com o sistema estadual de bibliotecas. A assessoria, ela não conta, ela não dispõe de recursos para uma visita técnica. as servidoras, quando isso é possível, vão com recursos próprios de carona em ambulância de prefeitura, de carona em carros, os mais diversos. As bibliotecas, deputado, elas são, infelizmente, pela limitação, mas numa perspectiva que muito dignifica a biblioteca, o equipamento cultural mais presente nos municípios brasileiros. Na maioria dos municípios, é o único equipamento cultural. Atende a estudantes, atende a população, faz coleta de documentação, registra memória, ela faz tudo, inclusive shows e atividades de assistência social e esporte. Então, é lamentável que hoje nós não tenhamos aqui servidores da biblioteca, com exceção dos gestores, né, de recrutamento amplo. Eu não vejo um servidor da biblioteca, assim como não vejo dos museus. E é lamentável que bibliotecas e museus sequer figurem nesse projeto de lei. O que não existe formalmente, gente, não existe e está a meio caminho de acabar. Não existe nessas duas estruturas que estão postas dentro da Subsecretaria de Cultura, né? Uma de Economia Criativa, outra, que eu nem me lembro o nome aqui agora, mas nada que garanta a existência dos equipamentos que garantem a ação cultural nos municípios todos os dias, porque o que abre a porta todos os dias é biblioteca, é museu. Importante é o que tem orçamento. Importante é o que existe formalmente, né, numa formalidade que nos permite cobrar, que nos permite sustentar projetos e reivindicações. Então, a minha participação, quem vem por último, acaba tendo benefício de todas as falas anteriores e um pequeno benefício de arrematar tudo que foi posto, toda a precariedade que está posta para uma instituição que vai completar 70 anos e que ninguém aqui consegue falar lá porque não tem telefone. É lamentável a situação da Biblioteca Pública Estadual de Minas Gerais. Um prédio tombado, um prédio lindo do Niemeyer, um anexo que ficou quase 5 anos fechado, né, também em função de pandemia, mas que teve seu telhado reformado com recurso de emenda parlamentar. Mas me preocupa mais ainda o sistema estadual de bibliotecas. Como é preocupante, eu sei que essa é a Comissão de Cultura, mas eu aproveito a presença de vocês, especialmente das deputadas Macaé e Beatriz, que atuam intensamente na educação, como é lamentável a inexistência de bibliotecas escolares. Eu já fui convidada pelo Estado para fazer oficina, para ensinar os professores a montar bibliotecas sem recursos, bibliotecas singelas, essa foi a palavra que me foi oferecida. Então, precisamos estruturar a estrutura da cultura, porque show é bacana, teatro, apresentações esporádicas são bacanas, é fundamental fomentar, né, a criação artística, dar um chão seguro para os artistas, mas precisamos estruturar o nosso sistema estadual de cultura, né? E isso, essa estrutura, no dia a dia, no duro chão ali do município, é biblioteca, é museu, né? É o arquivo que o professor Renato me disse que existem mínimos 3% dos municípios mineiros, se não me engano. Então, essa estrutura ela está completamente atropelada pelo Instagram, pelo carnaval, pela festa na Praça da Liberdade, por coisas que só existem na fantasia das redes sociais. E eu estou falando por experiência de ter trabalhado nesses equipamentos e por uma pesquisa acadêmica longeva no campo, neste campo. Então, acho que é isso. Eu agradeço a paciência de vocês, né, de ficarem, né, e de terem esse tempo para ouvir essa reivindicação do campo do livro, da leitura, e da biblioteca e também da literatura, porque nada funciona em caixas separadas, né? A vida é orgânica, as coisas funcionam organicamente. Muito obrigada. Nós que agradecemos. Fabiola, diante da sua fala e das suas considerações, eu queria até aproveitar a presença aqui da minha eterna presidenta da Comissão de Educação, onde eu tive a honra de ser presidido pela deputada Beatriz nos últimos 4 anos, outra legislatura, para que nós fizéssemos, em conjunto com a Comissão de Cultura, a Comissão de Educação, uma audiência pública para discutirmos o que a Fabiola nos trouxe aqui, essa questão do Sistema Estadual de Bibliotecas, né, e da ausência de bibliotecas na rede pública. Fica aqui a minha proposta, deputada, eu sei que já foi aceita aí, né? Temos aqui ainda um quórum da Comissão de Educação. Hoje, como titulares, a deputada Macaé, a deputada Lohanna, da qual eu sou suplente na Comissão de Educação, então o quórum está aqui mais do que qualificado. Indago se alguns dos convidados ainda gostaria de fazer uso da palavra. Depois, Guilherme. Mais uma vez agradecendo, o convite que me foi formulado, representando aqui o presidente da Empresa Mineira de Comunicação. Na minha fala inicial, e eu a ratifico nesse momento... A senhora fala bem próximo do microfone, por causa da gravação. Assim, eu ratifico as minhas palavras iniciais aqui, quando mencionei e reafirmo que a PL 358 ela não tem o condão e não modifica, ou pelo menos não está proposta, a sua modificação na missão institucional da EMC, seja na rádio, seja na emissora de televisão. O que nos assegura que a proposta do governo, nessa troca de secretarias, não afetará as nossas atribuições, até porque a sinergia entre a emissora de comunicação e a secretaria me parece bem óbvia, mas, para além disso, assegurado na Constituição do Estado de Minas Gerais e na própria Constituição Federal, o trabalho do jornalismo, o trabalho da comunicação social. Isso nos dá a segurança de que o Poder Executivo não tem a pretensão de fazer valer o seu mando, como aqui foi colocado. E eu, deputado Cleiton, professor Cleiton, eu me coloco à sua disposição no encaminhamento que o senhor propôs ao secretário de Cultura. Eu estarei presente, assim como estarei presente para outras informações que se fizerem necessárias e outros encaminhamentos dessa mesa diretora. Meu muito obrigada a todos pelo convite, especialmente. Obrigado, Renata. Guilherme e depois nosso professor. Agradeço e agradecer mais uma vez a possibilidade de fala e de audição. Isso é muito importante nesse momento que a gente vive no país. Só queria dizer uma coisa. Eu continuo, e acho que todos nós, ainda sem resposta. Se é tudo do mesmo jeito, para quê? Para quê? Continuamos. Nenhum motivo, nenhuma questão vital foi colocada aqui que justifique. Então, eu pergunto, para quê? Para que toda mudança, todo movimento, isso está na física, requer esforço e requer energia. Para que se dedicar uma energia para uma coisa que não vai mudar? Para que forçar um vetor num móvel que não vai andar? Está claro, o motivo está claro. Então, eu não entendo, desculpa, o nosso querido deputado não está aqui, da líder do governo, para dizer assim, nós da cultura, os servidores da Rádio Inconfidência, da TV Minas e da EMC não são autorama para poder ficar brincando do carrinho saindo na curva. Ah, porque se não der certo, a gente volta. E aí? Olha o tamanho da máquina. Olha o tamanho da máquina. Para quê? Então, eu continuo esperando uma posição do governo, e acho que a sociedade civil também, do que nós temos a ganhar com isso. E fico muito entristecido. Eu acho que criança que não lê, não cria. não aprende a criar. Eu fico muito entristecido que a gente tenha chegado a esse ponto nas bibliotecas públicas de Minas Gerais. Mas agradecer mais uma vez a possibilidade de estar aqui, e contem comigo, contem com o sindicato, e continuem esperando. Se alguém me disser por que, junto com uma causa e uma resposta plausível, ok, podemos discutir, mas cadê? Não vejo, não vejo. Né? Muito obrigado, pessoal. Guilherme, eu que agradeço. Só diante de uma fala sua, nós estamos até encaminhando aqui um requerimento, fazemos algumas arguições, algumas perguntas ao governo do Estado. Mas eu vou dizer para você, uma fala sua, e eu quero confirmá-la. O Igor e a Renata estão hoje numa missão inglória, porque eles estão aqui para defender algo que não estava nem comunicado com a Secult, tá? O que você disse é verdade. Eles não podem falar isso aqui, mas eu falo por eles. Quando o Guilherme disse que nem o secretário sabia dessa mudança, é fato, eu tenho informações de dentro do governo, que a Secretaria de Cultura e Turismo foi pega de surpresa nessa reforma. O aparelho na mão do secretário, sabe? Exatamente. Então, nós precisamos ainda entender de onde veio, não passou pelo Conselho, o tempo todo nós ouvimos aqui, a deputada Lohanna está lembrando. Então, assim, a missão em glória, porque se eles pudessem falar, nós vamos poupá-los disso, mas eu tenho certeza que tanto o Igor quanto a Renata diriam aqui para nós, nós mesmos não concordamos com isso. Então, por isso que nosso compromisso, Renata e Igor, é de que, enquanto comissão, enquanto Assembleia, de fazermos aqui essa resistência, como disse muito bem a deputada Beatriz Cerqueira, obstrução se for necessário, emenda se for necessário, porque, é muito bem colocado, nós não conseguimos entender por que essa mudança, já que em nenhum momento a mesma foi trazida aqui e se trouxe algum tipo de convencimento que atingisse os deputados que estão aqui nessa comissão nessa manhã. Professor, com a palavra. Bem, nós estamos em uma audiência pública e transmitida pela internet, então é muito importante não deixar passar nenhuma desinformação. Então, nesse sentido, eu queria chamar a atenção o seguinte: a situação do Arquivo Público Mineiro, como diretoria de uma superintendência de equipamentos culturais, é muito precária. Então, o simples fato de se discutir um novo vínculo é algo que eu acho que deve considerar bem-vindo. Mas o subsecretário Igor mencionou que a maior parte dos arquivos estaduais, os arquivos públicos, está se vinculando com o gabinete. Mas não é o gabinete da Secretaria de Cultura, subsecretário. Só pegar, só deve atualizar seu levantamento. Por exemplo, no Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro, o vínculo é com a Secretaria de Estado da Casa Civil, então é esse gabinete. No caso de São Paulo, é a Secretaria de Estado de Gestão e Governo Digital. Nós não podemos continuar tratando os arquivos públicos como se fosse há 50 anos atrás. Precisamos ser novos. E hoje o grande desafio é isso, o documento digital, com o registro da memória que a gente vai deixar para a posteridade se não tiver infraestrutura robusta de preservação digital. Então, são desafios que nós temos aí, que enfrentar, e as gerações futuras não nos perdoarão. Então, fica mais esse apelo aí para a comissão também repensar esse vínculo do arquivo na estrutura de governo, porque, em razão da previsão legal da gestão de documentos, e são aqueles documentos produzidos, recebidos, acumulados por órgãos da administração pública, direta e indireta, então isso tem que ser avaliado, isso tem que ser classificado, tem que se pensar a produção desses documentos. É uma dimensão sistêmica que o arquivo público tem que ter, através do Conselho Estadual de Arquivos, e o decreto que criou o Conselho Estadual de Arquivo, ele menciona, em um certo inciso, a existência do Sistema Estadual de Arquivos, que nunca foi efetivado. E, como a Fabíola mencionou, quer dizer, mais de 90% dos municípios não têm arquivos públicos municipais. Então, toda essa repensar dessa estrutura e do lugar do Arquivo Público Mineiro é fundamental, não só para viabilizar a preservação do patrimônio documental estadual, dos órgãos da administração estadual, mas também no nível municipal. Muito obrigado. Obrigado, professor. Com a palavra o Igor e depois a votação dos requerimentos aqui. Tá bem. Bom, antes de responder ao professor, eu gostaria de agradecer a oportunidade de compor essa mesa, de podermos conversar a respeito dessas políticas culturais, sobretudo ao tema dessa audiência, que é a reforma administrativa, que foi muito oportuno. Acho que as portas estão abertas e eu me coloco à disposição, não somente eu, mas todo o meu gabinete, para eventuais dúvidas de todos os deputados aqui sentados e de toda a comitiva da base. Professor, o senhor tem razão. Quando eu falei ligados ao gabinete, eu não especifiquei que seria o da Secult, né, dos estados. Por isso que eu não... E são vários estados com especificidades em cada um dos seus gabinetes. Então, o senhor está coberto de razão, o que não retira a minha certeza também de estar ligado diretamente aos gabinetes. Referente às políticas públicas, eu convido o senhor para ir até a minha mesa na cidade administrativa ou em qualquer lugar que for interessante para o senhor, para a gente discutir todas essas políticas que o senhor falou. E o que a gente puder fazer, você não tem dúvida, você pode contar comigo que eu farei. Aonde eu alcançar o chapéu, eu colocarei o chapéu. Agora, o que não for possível, eu falei para o senhor que eu tenho obstáculos, terei obstáculos, porque a verdade liberta. Eu também não vou te falar alguma coisa que eu não consigo fazer. E aproveitando a minha fala também, deixo as portas abertas para a Fabiola, que não é o tema dessa audiência, mas eu aproveito para falar sobre a biblioteca pública, que de fato a gente precisa melhorar muito, inclusive os diálogos com o CONSEC. A gente tem feito um trabalho dentro disso, existe sim deficiências, mas a gente vai melhorar referente ao diálogo, e tem feito tentativas disso. O Conselho percebe essas tentativas de diálogo, e no que se trata a biblioteca pública, a gente percebe tudo isso, a gente vê tudo isso. E as dificuldades burocráticas não podem ser um empecilho porque a gente executa essas políticas públicas. Eu trago uma novidade para vocês que sendo bastante racional e não dando uma certeza, porque eu tomo muito cuidado com o que eu falo, existe uma conversa com a Secretaria de Educação, e vocês vão ter notícias disso, pode inclusive ser objeto de requerimento, deputado, presidente, onde que nós faremos uma parceria com a Secretaria de Educação por meio de uma TDCO, que é um instrumento onde que se repassa recursos por meio de uma secretaria, e a Secretaria de Educação apalavrou R$ 8 milhões para a biblioteca pública, para o sistema de bibliotecas públicas, para a utilização do seu custeio. E quando eu falo custeio, que é o pagamento de serviços e não a compra de capital, compra de objetos, compra de equipamentos, por exemplo, isso não entra, seria somente serviços, seria somente operações, aluguéis, contratações de profissionais. Esse recurso foi apalavrado, inclusive para a gente voltar com o suplemento literário, que é uma das coisas que eu defendo desde quando eu cheguei à Subsecretaria de Cultura do Estado de Minas Gerais. Está apalavrado, está conversando, nós estamos fazendo o instrumento DCO e tudo indica que nós conseguiremos fazer isso nos próximos meses. Vocês terão notícias. Só para a gente deixar... E aí, é claro que com esse recurso nós vamos conversar com o Conselho, que é o nosso objetivo, para a gente entender qual que é a melhor opção de construirmos uma política pública para o sistema de bibliotecas do Estado. Só para a gente deixar claro e aproveitando a oportunidade que a Fabíola nos colocou. Mais uma vez, obrigado, deputadas. Obrigado, presidente. Me coloco à disposição. Meu telefone está aberto para todos vocês. E qualquer dúvida que vocês tenham, meu gabinete fica na cidade administrativa e são todos convidados. Muito obrigado. Obrigado, Igor. Professor Renato, eu estava me lembrando aqui, eu estive no Arquivo Público de São Paulo e seria interessante até, Igor, não sei se você conhece, a secretaria deveria conhecer, vale muito a pena, até porque... A última vez que eu estive no Arquivo Público, aqui, o nosso Arquivo Público, eu me lembrei do Museu Nacional, deputado Macaé. Eu falei assim, nós estamos diante de uma tragédia semelhante ao Museu Nacional. Então, é algo que nos preocupa. A deputada Lohanna disse que vai desmaiar de fome, então vamos colocar em votação aqui os requerimentos em sua... Nós, né? Para que nós não tenhamos nenhuma surpresa aqui. Ah, sim. Beleza. Tudo bem. Em minha defesa, o presidente disse o mesmo. Terceira parte, passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Requerimento das deputadas Lohanna, Macaé, Beatriz Cerqueira, deputado professor Cleito, que seja encaminhada à Secretaria de Governo e à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo pedir de providências para que reavaliem o vínculo institucional do Arquivo Público Mineiro na proposta de reforma administrativa em tramitação, projeto de lei número 358/2023, de modo que as três dimensões, cultural, probatória e de gestão documental, que constituem a missão constitucional do arquivo, estejam refletidas na sua estrutura, uma vez que a criação de uma assessoria não é suficiente para viabilizar essa atuação sistêmica da instituição arquivística estadual. Em votação, requerimentos. Deputados que concordam permanecem como se encontram. Aprovado o requerimento. Dá uma goladinha no café para amenizar a fome aqui. Requerimento das deputadas Lohanna, Macaé e Beatriz Cerqueira, deputado professor Cleito, que seja encaminhada à SEGOV e à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, pedido de providências para que seja aberta a agenda de negociações mediante reuniões que garantam a participação da sociedade civil interessada para debate e apresentação de sugestões de aprimoramentos aos projetos de lei número 358/2023, em especial no que se refere à gestão das políticas públicas de cultura afetadas pela reforma administrativa proposta. Em votação, requerimento. Os deputados que concordam permanecem como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento dos mesmos deputados para que seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater a situação do Sistema Estadual de Bibliotecas. Em votação, requerimentos. Deputados que concordam permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento. Requerimento das deputadas Lohanna, Macaé, Evaristo, Beatriz Cerqueira e do deputado professor Cleito, que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo e à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações sobre a mudança de vínculo da Empresa Mineira de Comunicação constante do projeto de lei número 358/2023, no que se refere aos itens a seguir enumerados. O que se pretende com a mudança de vínculo proposta da Secult para a Secom? Justificando esses objetivos, tendo em vista as atribuições previstas para cada uma das secretarias nos artigos 20 e 18, respectivamente, citado projeto. 2. Quais são os dados disponíveis sobre a estrutura existente, recursos humanos, equipamentos, orçamento e balanço de atividades da MC? E quais ganhos de eficiência estão previstos com a alteração do mencionado vínculo? 3. Qual o planejamento para as atividades da MC na nova secretaria, com detalhamento de recursos previstos, curadoria e conselho editorial de gestão? 4. Quais as competências e a composição prevista para o Conselho Estadual de Comunicação? Em votação, requerimento. Ah, tem mais um requerimento aqui. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. É só isso mesmo. Tá ok. Quero agradecer mais uma vez a participação de todos, agradecer a presença também da Daniela Fernandes, produtora audiovisual, que esteve aqui conosco o tempo todo. Muito obrigado. Pela ordem, presidente, um minuto. Pela ordem, deputado, com certeza. Eu quero só, presidente, ratificar, no momento de ratificações, eu quero ratificar a avaliação que eu compartilhei durante a minha fala. Depois da audiência na Comissão de Administração Pública, que deve acontecer no início da próxima semana, a perspectiva do governo é acelerar a votação em comissões, deixando o projeto pronto para votação em plenário. Então, esse é um movimento real. O governo sabe que quanto mais tempo ele demorar, mais debates serão feitos, mais problemas serão identificados e mais nós vamos mostrar que esse projeto é mais do que uma reforma administrativa. Tem outros conteúdos e tem outros interesses. Então, eu quero, presidente, reforçar a importância para que todos os setores que são atingidos por este projeto de lei, que é mais do que uma reforma administrativa, mobilizem, fiquem atentos e alertas, porque, após a audiência na Comissão de Administração Pública, o que o governo pretende fazer é acelerar a votação nas duas comissões que restam e deixá-lo pronto para votação em plenário. Isso é real. Não é uma discussão de mais experiência ou de menos experiência aqui na Assembleia Legislativa, não. Isso se dá pela leitura que todas nós sabemos fazer do que nós... Primeiro, da composição das comissões. Segundo, da composição dos blocos, de quem é maioria, de quem é minoria, de quem é oposição, de quem é a situação. E, segundo, porque o projeto tem problemas. E, percebam, o governo não trouxe o conteúdo, por que aqui, por que lá, qual é o diagnóstico para tirar daqui, para colocar lá. Vocês percebem que a defesa que o governo fez não trouxe conteúdo? O governo está evitando o conteúdo do projeto, o que demonstra ainda mais a necessidade do alerta e de que o governo tentará fazer rapidamente a votação da reforma. Só queria pontuar essa questão, presidente, que ela é real, não precisa de experiência para entender a dinâmica que o governo do Estado está fazendo. Deputada, eu agradeço... não, que desculpa, que é isso, deputada. Eu agradeço imensamente esse alerta, até para que a população também entenda tudo que a gente está enfrentando aqui, porque não é só essa reforma, não é apenas essa reforma. A gente vai para a FFO na semana passada e descobre um projeto que concede ainda mais privilégios às locadoras, retroagindo ao ano de 2017, fazendo com que a gente tenha um prejuízo na casa de 1,1 bilhão para os cofres do Estado, tendo que ressarcir, inclusive, uma locadora apenas em 460 milhões. Coloquei 11 emendas nesse projeto, 11. Se vai ter privilégio para as locadoras, então que se tenha privilégio para os pais de pessoa com deficiência, para quem está com câncer, para motoboy, para dono de van, para todo mundo. Então, aí, de repente, a gente se depara com um taque criminoso que foi feito entre o governo do Estado e o Ministério Público, que é o contrato mais danoso e mais entreguista dos últimos anos em Minas Gerais, onde o governo do Estado abre mão de 20 bilhões que ele teria direito à União. Eu quero, deputadas... Eu quero ver como que a base do governo, diante disso, vai chegar aqui e falar em regime de recuperação fiscal. Por que eu estou dizendo isso? Porque a reforma administrativa é mais um projeto dos muitos que atingem diretamente algumas áreas que, para nós, aqui são caras. Aí, quando a gente fala que esse projeto está acelerado, ele chega dia 9. Eu, particularmente, deputada Lohanna, eu tive tempo de me deparar com esse projeto por causa das outras questões que eu levantei, somente nesse final de semana. Então, no final de semana é que a gente foi ler um projeto, Guilherme, dessa robustez e dessa grandiosidade. E me surpreende, e aqui eu quero me dirigir, aproveitando a fala da deputada Beatriz Cerqueira, e me surpreende que um projeto de tamanho impacto tenha, até agora, a manifestação apenas de 2 sindicatos de servidor público. Só 2, que eu tenho acompanhado. Aqui nós temos 2 sindicatos que estiveram presentes, representando aí áreas afins da cultura, do audiovisual, sindicato do audiovisual, sindicato aqui dos jornalistas, vários setores aqui representados, mas nós estamos falando de uma reforma também que impacta a vida dos servidores públicos. E eles não tiveram tempo ainda de debruçar sobre o mesmo. Por isso que o alerta da deputada Beatriz Cerqueira, ela não precisa pedir desculpa em nenhum momento, é um alerta importante dentro daquilo que está posto nessa reforma, que é uma reforma que vai gerar muitos danos a diversos setores envolvidos na questão de políticas públicas no Estado de Minas. Cumprida a finalidade da reunião, A presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a reunião ordinária de amanhã às 16 horas, onde serão entregues os votos de congratulações com os servidores da Rádio Inconfidência. E para a reunião extraordinária às 16h30, para em audiência pública, debater com a direção da Rádio Inconfidência, a Secretaria de Estado de Cultura, plano para a regularização dos vínculos trabalhistas na rádio, bem como a sua reestruturação. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde, muito obrigado a todos e a todas que estiveram aqui.